Este é mais um programa do Grupo 45 Minutos. Desde 2014, um podcast feito no Nordeste para o Nordeste. Estamos disponíveis em todas as plataformas. Assine o nosso feed no Spotify, no Podcasts da Apple, no Google Podcasts e no Deezer. Para nos seguir nas redes sociais, @podcast45, no Twitter e no Instagram. E se quiser debater os assuntos do programa com a gente no WhatsApp, é só entrar no grupo do Clube 45, apoia.se/podcast45. Muito obrigado pela escolha e pela confiança. Raio X da Série A aqui no podcast 45 Minutos. Eu sou o Fábio Hermano, estou com o Thiago Minhoca, Pedro Pereira e Arthur Silva. Nos trabalhos técnicos, o Alan Roberto. Vamos destrinchar, né, debater aí essa 30ª rodada do Campeonato Brasileiro, que ainda está incompleta, né? Mas vamos aqui também projetar próximos cenários, enfim, analisar o que aconteceu nesse final de semana. Você que está nos assistindo, deixa o like, né? Primeira coisa, deixa o like, se inscreve no canal. Manda para os grupos de torcedores, do torcedor do Fortaleza, do Bahia, né, já joga lá, né, Minhoca vai ter comentários polêmicos daqui a pouco, então já joga esse clickbait lá para a galera vir acompanhar. Pedro Pereira também vai falar dessa sequência do Bahia, né, duas derrotas fora de casa, Arthur Silva também está por aqui, e vamos nessa, né, vamos começar pelo Fortaleza, Thiago Minhoca. Fortaleza que perdeu o título da Copa Sul-Americana, né? O Pedro Augusto teve o pênalti do título, acabou desperdiçando aí depois a Liga de Quito, né? Que gosta de fazer os times brasileiros fregueses, né? Venceu todas as finais, né? Venceu o Fluminense duas vezes, venceu uma Recopa contra o Inter, venceu agora o Fortaleza na Copa Sul-Americana. E agora o Fortaleza poderia entrar de férias, né, digamos assim, né, com a vaga já na próxima Copa Libertadores, agora vai ter que juntar os cacos, né, e voltar para a Série A em busca dessa classificação. Enfim, Minhoca, fica à vontade, pode falar do jogo também, se você quiser, mas, claro, projetando aí esse Fortaleza que vai ter que se reerguer na Série A. Então, Fábio, era um jogo, né, que, claro, né, não tinha como não ser um jogo de muita expectativa, de muita ansiedade para o torcedor. E o jogo reuniu todos esses elementos, né? Todos os elementos, assim. Acho que até para a gente aqui, né, assim, eu estava trabalhando diretamente, trabalho aqui na cidade, e aí já respondendo, né, a pergunta que Pedro fez lá na Água Suja, do ambiente que estava a cidade, era de fato, assim, era final de Copa do Mundo mesmo, a cidade toda tomada de torcedores do Fortaleza, claro que tinha torcedores do Ceará também secando bastante, né? Mas era um clima em que a cidade, deu para ver, tipo, de manhã, hino tocando, fachadas de prédios com bandeira, com escudo do clube. Então era uma expectativa muito alta, né, para esse jogo do sábado, porque era uma final internacional e isso fez com que a cidade tivesse vários locais, teve locais pagos, né, espaços até de uma rua lá que cobraram um valor, tinha tanto o governo do estado como a prefeitura, que aqui não se dão muito no estado, cada um fez o seu dia, né, para um local específico para os torcedores acompanhar, gratuitos, nesse caso. Então foi realmente Como Comebol liberou os telões? Como foi? Porque a Comebol, às vezes, não, isso aí partiu de cada local. O Fortaleza zero inserido nessa questão, assim, foi uma escolha da prefeitura, um espaço aberto, colocou lá um telão e disse quem quisesse acompanhar, acompanhasse lá, né, e os bares e tudo mais, né, os bares se aproveitaram muito também por conta dessa final, até por conta mesmo que ia ter muitos torcedores se unindo, né, um sábado de tarde, então um horário bem propício para acompanhar. E essa partida que aconteceu ontem, né, a gente tem que, claro, falar do jogo um pouco, mas é muito mais pela maneira como o título acaba escapando, né, das mãos do Fortaleza, por tudo que aconteceu, que se torna mais... vai ser muito lembrado, né? Assim, Fortaleza pode futuramente ganhar título, sabe, internacional e tudo mais, mas esse primeiro que ele disputou vai ficar muito marcado na história, tal qual a primeira participação do Fortaleza na Sul-Americana,
Quando o Fortaleza enfrentou o Independente da Argentina, o Fortaleza perde de 1-0 lá na Argentina, vencia por 2-0 aqui na Arena Castelão, e na época ainda valia o gol qualificado. Acho que foi o último ano do gol qualificado. E no último lance daquela partida, o Independente, que até tinha Silvio Romero naquele time, Silvio Romero hoje no Fortaleza, e perdeu aquela, a penalidade, uma das penalidades no sábado, o Independente fez o gol e eliminou o Fortaleza em plena Arena Castelão, né? Foi um outro castelaço que o Fortaleza atravessou na sua história. E dessa vez, né, lá em Montevidéu, assim, a presença da torcida do Fortaleza bem maior do que a da LDU, o que era natural, né? A cidade toda tomada, os meninos fizeram cobertura muito boa. Né? Então, agradecer a todo mundo que acompanhou e contribuiu, né, para a nossa transmissão, né, fazer esse trabalho que foi tão bem feito pelos meninos diretamente lá do Uruguai. E só para, eu acho que, pontuar um pouco o jogo, assim, eu não vou adentrar tanto, eu vi muitas justificativas, sabe, sim, Fábio, do... Ah, teve ali o Guilherme tocando na taça, teve o cara da tatuagem, teve o cara que filmou antes do último pênalti, teve a substituição do Vojvoda, não era para ter tirado o Luceiro, não sei o quê. Cara, foi tanta coisa, porque... E aí é que tá, a gente que acompanha a Copa do Mundo, né? É só olhar. Quando o Brasil é eliminado da Copa do Mundo, meu amigo, o que tem de justificativa para dizer por que, que o Brasil foi eliminado? Então, jogos como esse, é a mesma coisa, entendeu? Então, na Copa do Mundo, da última, cara, faltava 8 minutos, o Casemiro não era para ter subido, por que, que o Fred foi lá para cima? Enfim, aí começa a vir, em 2010, por que, que o Júlio César foi sair se a bola estava na cabeça do Felipe Melo? 2014, por que, que escalou aquela seleção? O Neymar, não sei o quê. Aí sempre vai se tornando justificativas e justificativas. E aí, para mim, a justificativa que é mais simples de explicar, quando chegou na disputa de pênaltis, e várias coisas poderiam ter acontecido, o Fortaleza podia ter perdido no tempo normal, podia ter ganhado no tempo normal, podia ter ganhado na prorrogação, começou bem o segundo tempo, mas jogou mal o primeiro tempo. Mas, quer ou não, a bola do título do Fortaleza esteve no pé do Pedro Augusto. A bola esteve no pé do Pedro Augusto. Não dá para dizer, ah, era para ter colocado... Por exemplo, eu vou só fazer aqui uma possibilidade, um cenário. Se o Luceiro tivesse ficado em campo, aí o Luceiro bateria, isso acarretaria que Pikachu e Galhardo tivessem feito? Não dá para ter essa conta matemática, porque uma coisa foi o primeiro pênalti batido, outra coisa é o segundo pênalti batido. É diferente. Cada consequência, o chamado efeito borboleta da coisa, vai mudando. Se o Galhardo é o terceiro batedor, ele poderia estar com outro tipo de pressão, diferentemente se ele fosse o segundo batedor, como ele acabou sendo, entendeu? Então, eu não gosto muito de ficar olhando aonde é o problema, quando, na verdade, o João Ricardo deu a condição para o Fortaleza ser campeão nos pés do Pedro Augusto. Para mim, o título foi perdido ali naquela penalidade, né? Então, eu acho que o grande resumo, eu acho, da perda desse título, não vou culpar exclusivamente o Pedro Augusto, mas a bola do título... O momento ápice que todo mundo estava acompanhando o jogo é o Fortaleza agora está com o título na mão. Assim, eu acho que não teve nem questionamento. Quando defendeu o João Ricardo, tipo, o Fortaleza vai ser campeão. Basta acertar um chute agora, meu. É só acertar um chute. E ele perdeu a penalidade e é isso. E aí é que tá, né? Futebol é você ganhar a moral. O Fortaleza pega o primeiro pênalti, o João Ricardo, já ganha a moral. Aí quando perde ali com o Romero, cai a moral. Volta até a moral de novo e o Fortaleza deixa escapar essa possibilidade e volta a moral de novo para a equipe do Defensa e Justiça. E duas coisas que eu falei, né, antecipadamente, que eu tinha sempre citado: o Fortaleza toma muito gol. Quando o Fortaleza abriu o placar, eu tinha alertado, não passou nem muito tempo, o Fortaleza tomou gol. Então era uma coisa que eu citava sempre: o Fortaleza é uma equipe que tomou muito gol. E isso numa final pode pesar, e pesou. E a segunda coisa que eu falei: se o Fortaleza for para os pênaltis, eu acho que eu não citei aqui, mas eu citei lá na rádio, eu não vejo o Fortaleza favorito. É, eu já via no elenco do Fortaleza sem grandes batedores. Então, eu acho que o Fortaleza, por pouco, teve realmente chances muito boas mesmo de brigar por esse, de levantar essa taça. Mas agora, né, vai ter que... E deu para ver, né? Não sei se vocês viram aí já nas redes sociais do Fortaleza. Torcedor hoje foi todo, assim, quem estava aqui, né? O restante ainda está no Uruguai. Mas foi lá para o aeroporto, foi recepcionar o time, foi apoiar e tudo mais. E é isso, né? Assim, fica a frustração, o cara vai ficar lembrando isso pro resto da vida, um título como desse escapar pelas mãos. Mas eu acho que a sinergia do Fortaleza tá tão alinhada, a maneira como o presidente fala, a maneira... E claro, tem torcedor que tá muito irritado com alguns jogadores, Pedro Augusto,
Romero e tal, assim, os caras que foram prejudiciais. Mas eu acho que a turma tá mais abraçada, sabe assim? De tipo, cara, a gente chegou na final, a gente ainda tem um brasileiro a disputar e papapá, aquela coisa. Então, o resumo basicamente é esse. Eu acho que não tem aquela coisa de tipo, os caras vão chegar aqui, tem que mandar embora. Quer dizer, eu acho que até tem uma turma querendo que alguns jogadores vão embora. Mas o momento agora é mais de apoio. É mais de dar o abraço, né? Aquele afago de... É, vocês tentaram. Foi um detalhe, né? E a LDU conseguiu a vaga nas quartas, nos pênaltis contra o São Paulo. Né? E o Fortaleza. E nas oitavas também, contra o New Blance. As oitavas também tinha contra o New Blance, isso. Quando pegou o New Blance que veio da Libertadores, também foi para os pênaltis. Foi a terceira disputa de pênaltis. Eles tinham convertido todas as penalidades. Contra o New Blance só foram 4 cobranças e contra o São Paulo eles converteram as 5. Então, assim, eles são muito bons batedores, né? O João Ricardo conseguiu pegar 2 e por isso que eu citei. O Fortaleza eu não via no Fortaleza. Tanto é que. Nessa temporada. O Fortaleza não participou, né, nessa temporada de disputa de pênaltis? Eu acho não, que não, né? O Fortaleza só teve pênaltis exatamente com bola rolando. É, e só 5 jogadores do elenco tinham batido pênaltis. Desses 5, só 1 estava 100% de aproveitamento, que era o Luceiro, né? E aí o Marinho tinha perdido, o Galhardo tinha perdido. O Galhardo perdeu contra o Cerro Porteño, naquele jogo que era da Libertadores, né? Que podia valer vaga na fase de grupos. Pikachu perdeu. É, Romero tinha perdido contra o Mérida, né? E o, se eu não me engano, ele já tinha batido 3 e perdeu 3, ou bateu 4 e tinha acertado 1. Então, assim, o Fortaleza já não tinha muito essa característica do pênalti, já era uma coisa que me preocupava. Eu estava até mais preocupado com a semifinal do Fortaleza, que era contra o Corinthians. Eu falei, se o Corinthians levar para os pênaltis, eu falei, aí eu acho que complica de vez. Mas o Fortaleza faltou, acho que talvez, ter perna, né? E eu acho que pesou um pouco essa falta de ritmo do Fortaleza. Só jogou 2 jogos, né? Até o Pedro falou aqui da outra vez, né? Fortaleza fez um time para jogar contra o Vasco e fez um outro time para enfrentar a equipe do Bahia. E aí, quando, teoricamente, o jogo do Botafogo seria o jogo ali para botar um time em reserva, acho que essa quebra de sequência aí pesou muito no final. Tanto que o Fortaleza fez as 6 trocas e ainda perdeu o Tite no final, né? O Tite estava ali só cumprindo o número no final, nos minutos finais. É, um dos argumentos que eu vi em relação ao Pedro Augusto, porque era um jogador reserva e tal, para fechar. Mas claro que agora é fácil falar, né? Depois que ele perde, enfim, ha sido melhor tu ter colocado um jogador titular, né? Para fechar, né? Para ter essa responsabilidade. O problema, eu vejo muita gente comentar isso, mas o problema é que o que veio depois dele perdeu também, que foi o Brits. Então, assim, se colocasse ele antes, talvez... Se bem como o Minhoca falou, ninguém sabe, porque disputa de pênaltis é muito a confiança. O Fortaleza, ele começou com confiança, como o Minhoca falou, aí vai o Pedro Augusto para uma batida que o lado da confiança estava muito mais pro Fortaleza ali, mas quando ele perde, gira de um jeito... Gira total. Assim, fica muito mais à mercê da LDU do que do Fortaleza. Então, quando o Brites vai bater, é uma pressão gigantesca. Que talvez, se ele tivesse batido antes, não tinha perdido. Mas aí a gente tá conjecturando em cima de conjectura, em cima do si. Não tem como. Quer ver um detalhe, Arthur? Uma coisa que eu vi. Eu, na hora, quando teve a substituição do Lucero pelo Romero, eu falei: eu manteria o Lucero. Ele pode estar cansado, mas eu manteria. Mas se ele tivesse ficado em campo e se por algum lance que tivesse acontecido, por isso que é tudo na base do si, né? Se por acaso o Fortaleza tivesse tomado um gol na prorrogação porque o Lucero não estava voltando, entendeu? Um jogador foi lá e se aproveitou disso, aí a gente poderia estar falando por que que não sacou o Lucero, entendeu? Poderia ter colocado um jogador para tentar ganhar na prorrogação. É por isso que quando tem, assim, o Fortaleza teve a bola do título. Se o Pedro Augusto tivesse feito tudo isso que a gente está conjecturando, que não era para ter tirado o Lucero, que não era para ter feito isso, não sei o quê, entendeu? E aí, tinha o Pacheco, tinha o Machuca. Vamos lá. Se o Machuca perde a penalidade, qual seria a justificativa? Pô, é um garoto ainda, 24 anos, é o maior salário do clube e bota essa responsabilidade pro garoto. Se é o Bruno Pacheco, o cara que veio do Ceará, por exemplo, como é que bota um jogador que veio do rival, que o time perdeu tantas disputas de pênaltis no ano passado e coloca um jogador como esse? Então, qualquer jogador que tivesse ali, esse jogador tinha que fazer o gol. Resumindo, era isso. A única forma de não falar é se ele marcasse. Se ele marcasse, ninguém ia falar. Mas o Brits é ídolo da torcida. O Brits é ídolo da torcida. O pênalti que vai ser lembrado é o do Pedro Augusto. E não é o do Brits, entendeu? É o do Pedro Augusto. Porque o do Pedro Augusto era a bola do título.
O do Brits era ser mais lembrado mesmo. O do Brits, queira ou não, era para continuar vivo ainda na disputa, né? Então, assim, por exemplo, o João Ricardo. O João Ricardo era muito cobrado pelo torcedor, que dizia que o João Ricardo não pegava pênalti, não sei o quê e tal. E foi fundamental, não só no, nas penalidades, como também ali no jogo, né? Que ele conseguiu fazer boas defesas. Então, assim, eu acho que é querer sempre vilanizar que acontece jogos como esse, jogos únicos, né? A gente vê muito isso em Copa do Mundo. E quando acontece, aí, claro, que pode ser todas essas coisas que as pessoas estão citando, pode ser a pegada na mão da taça lá do Guilherme, que gerou a zica pro Fortaleza. Não, mas aí, eu até tuitei isso, mas aí é muito mais um lado... É, exato. Não é análise séria, né? Não é análise técnica. Exato. Ninguém vai dizer... Eu conheço uma pessoa que ela, nessas viagens que ela fez internacional, ela não viu Fortaleza vencer, pô. E eu até brincava com as pessoas, ó, eu acho que a zica é você, certo? É melhor não ir para a final. Ela foi para a final. Mas ia ser complicado, viu? Não é isso. Eu acho que todos ali brincaram com o perigo. Mas se a gente vai fazer uma análise técnica aqui mais séria, não dá para a gente dizer, não. Pedro Augusto é inocente e o problema foi que... Assim, veja, eu tuitei isso e eu acho que os três casos ali que teve, a tatuagem, o Guilherme e o cara filmando, para mim o cara filmando é o pior, tá? O cara filmando, pra mim, é o pior. Mas, assim, pra mim é absurdo. As três são absurdas, mas não é por causa disso, Arthur, que eu vou cravar aqui que o Fortaleza perdeu. Eu confesso que eu não fui atrás, mas se a gente buscar agora, a gente encontra o torcedor do LDU que filmou. O último pênalti, pô. Ele filmou. Exatamente. Porque tinha mais gente na torcida do Fortaleza filmando, então, foi isso. E talvez algum jogador do LDU tocou a taça. Pode não ter sido na entrada, mas ali na hora que os jogadores chegam, né, no estádio, pode ter tocado. Aí eu acho mais difícil. A galera lá é treinada. É, eu acho que a do Guilherme ali foi mais assintosa mesmo. Mas eu ia só comentar assim... Do cara filmando o pênalti realmente, velho, a gente tirar... Os caras comentaram ontem na live muito bem sobre isso. Vai lá, Pedro. E não é nem pelo fato do cara não ter assistido o pênalti, né? Porque eu mesmo não assisti o pênalti, quando eu contei aqui naquele Bahia Santos, que a gente estava aqui também, né, Mioca? Que eu estava dentro do banheiro da Fonte Nova no momento que o Bahia disputava o pênalti contra o Santos. E por nervosismo, né, velho? Mas é diferente, né? O cara tá filmando ali, tipo, como se aquele momento ali fosse mais legal ter no celular do que vivenciando. Mas enfim, cada um também... Recentemente, eu acho que vocês acompanharam, para quem não acompanhou, a gente falou sobre superstição que a gente tem no futebol. Assim, todo mundo tem. Eu, quando tá faltando 5 minutos, eu fico contando, pô, são 10 ataques agora que pode vir. 10 ataques. Como é que segura agora? 10 ataques do adversário. Então, cada um tem a sua superstição, mas a gente, falando de maneira concreta, a nossa superstição muitas vezes dá errado, né, e tal. E a gente está lá buscando uma outra superstição para fazer um sentido de que a gente está protegendo, né, o nosso time, ou dando, ou garantindo ali a vitória, o título e tal. São situações que acontecem. Eu ia comentar que assim, é uma pancada muito forte essa que o Fortaleza leva, assim, que a torcida leva, embora a torcida já esteja reagindo de uma forma que eu não imaginava. Assim, eu, se eu fosse torcedor, não estaria reagindo dessa forma, sendo muito sincero assim, com vocês. E é uma pancada muito dura, porque é uma pancada diferente da vergonha, vamos dizer assim. Porque é a pancada no sentido de que você perde uma excelente oportunidade. E o roteiro da partida favorece muito isso, né? O Fortaleza teve na frente 3 vezes da LDU. Ele abriu o placar, ele fica na frente logo no início das cobranças de pênalti, e depois ele tem a chance com o Pedro Augusto de marcar, e mais uma vez ele deixa a LDU viva e a LDU sacramenta, né? Então, eu estava até comentando hoje com o pessoal lá no Clube 45, né, no nosso grupo, que, por exemplo, eu torço para o Santa Cruz, né? Então, o Santa Cruz, vocês sabem que já passou os mais variados vexames que você pode imaginar. Mas se você fala hoje com o torcedor do Santa Cruz para dizer qual é a derrota mais doída, não vai ser a mais citada, mas entre elas vai estar, por exemplo, a derrota do Santa Cruz para o Independiente Medellín na Sul-Americana lá de 2016, que o Santa Cruz abre 3-0, leva um gol no final e acaba sendo eliminado. Aquela é a maior vergonha da história do Santa Cruz? Obviamente não. O Santa Cruz já agora vai ficar sem divisão, mas aquela é uma derrota que você olha e você faz, putz, velho, era uma oportunidade que eu não sei se novamente o Santa Cruz vai ter. Sabe? É essa sensação que eu acho que talvez essa derrota do Fortaleza gera.
Porque, por exemplo, quando tinha os castelaços, que o Fortaleza não subia para a Série B, eu não acho que ninguém saía do estádio pensando, eita, nunca mais vamos ter a chance de chegar na Série B. É. Eu acho que teve torcedor ontem que saiu do estádio pensando, eu não sei se algum dia eu vou ter de novo a chance de jogar uma final de Sul-Americana, e não só jogar uma final de Sul-Americana, mas jogar uma final de Sul-Americana em que eu tenho totais condições de vencer, em que eu sou melhor do que o adversário, inclusive. Sabe? Então, eu acho que esse sentimento é um sentimento pesado. Às vezes ele é mais duro do que a vergonha, porque a vergonha, você sente a vergonha ali, mas você sabe que daqui a pouco você vai ter a chance de voltar. Esse você fica na dúvida, né? E eu acho que o que muito vai dosar essa dor que o torcedor do Fortaleza tem são os próximos anos. Se daqui a, sei lá, 5 anos o Fortaleza volta uma final, o Fortaleza pelo menos volta numa semi, continua ali brigando, eu acho que arrefece um pouco, porque você pensa que não, vai vir. Mas se realmente tem... tornar um caso, por exemplo, o Goiás, por exemplo, não que os Fortaleza estejam na situação do Goiás, tá? Porque o Goiás ali já estava rebaixado na Campeonato Brasileiro, então é uma situação bem diferente. Mas só trazendo um paralelo com um clube que jogou uma final do Sul-Americano e nunca mais chegou perto, assim. Se fica nesse nível, eu acho que realmente é algo que vai doer muito para frente. Mas essa reação da torcida já, eu acho que é um sinal de que o momento, a estabilidade que o Fortaleza tem, muito diferente desse caso do Goiás, por exemplo, que eu falei, uma equipe que está bem ainda no Campeonato Brasileiro, são ingredientes que fazem acreditar que o Fortaleza talvez, aí não tem como a gente ter certeza, não sinta tanto o baque, né? É, só um detalhe rapidinho ainda sobre essa questão também que o Arthur estava mencionando, que também eu acho que às vezes entra o contexto do adversário, né? Se fosse um adversário também que estava disputando a primeira taça, talvez isso ia doer mais, entendeu? Porque quando você pede para a LDU, pô, a LDU tem um estofozinho de tipo, pegou brasileiro, deu, ou seja, o Fortaleza é mais uma vítima, entra um pouco dessa coisa da mística de uma equipe que já foi campeã, que até os meninos, o Cássio está acompanhando aqui, um abraço para ele e para a turma que está ainda no processo aí da volta, eles mencionaram essa questão, né, que os equatorianos falavam muito, a imprensa equatoriana falava isso, o Fortaleza pode pesar contrariamente por conta que está chegando, né, pela primeira vez na final, a gente já está mais acostumado, tentando ganhar o quinto título e tudo mais, então isso também entra um pouco na análise, mas certamente, né, o cara vai lembrar muito mais do contexto e da primeira oportunidade, né. O Fortaleza, na primeira oportunidade da Sul-Americana, ele é eliminado pelo Independente. E, assim, naquele contexto que era o segundo ano de Série A do Fortaleza, era muito... E o Fortaleza quase foi rebaixado naquele ano, é bom lembrar. Que o ano terminou em 2021, né? Por conta da pandemia. E naquele ano o Fortaleza quase foi rebaixado. O Fortaleza poderia, talvez, nem voltar a disputar a Sul-Americana com tanta frequência, assim. E o que a gente viu nos dois anos seguintes é o Fortaleza ir para a Libertadores, para a fase de grupos, no ano seguinte, de novo, ir para a Libertadores, né, que no caso foi esse ano, e aí acabar, né, indo para a Sul-Americana, depois ter sido eliminado ali da terceira fase. Então, eu acho que esse abraço, Arthur, só para explicar, eu acho que esse contexto, eu vejo que isso pode acontecer com alguns clubes de massa, incluindo com o próprio Santa Cruz, sabe? Porque chega um momento, quando você está... O Fortaleza passou naqueles vários anos de Série C, quando ele sai daquela Série C, que é o que o Vitória está próximo a confirmar o seu acesso, o torcedor já começa a abraçar independentemente de algumas situações adversas que podem acontecer, sabe? Então, certamente, se o Santa Cruz conseguir se reerguer, né, nos próximos anos, eu acho que o torcedor vai ficar mais... Cara, vamos apoiar os caras, entendeu? A gente precisa apoiar porque o time não pode ter muita crítica, não sei o quê, a gente tem que abraçar a turma para conseguir alavancar. E eu acho que o Fortaleza está... A torcida tá na minha interpretação, né? Cara, se a gente agora esmorecer, pode ser que o time não consiga... Assim, daqui a pouco a gente vai falar, né? Que acho que é o próximo assunto. Ainda há tempo de lutar por algo a mais nessa Série A, sabe? Garantir no mínimo ali a Sul-Americana e quem sabe ainda lutar, quem sabe, por uma terceira Libertadores. Então, acho que o torcedor resolveu abraçar a equipe para ter esse contexto, né? Porque, obviamente, tem o outro lado da cidade que tá tirando onda e aí o torcedor do Fortaleza também não vai... Né? Tipo, não vai abrir. Peraí, pô. Eu perdi o final do Sul-Americano. Tudo bem, quer tirar onda, mas vocês estão na Série B, então, né? Não vem com essa. Ninguém vai abrir. Mas eu acho que a palavra-chave aí, Mioca, é confiança, sabe? Isso. O Santa Cruz, ele saiu da Série D, bateu na Série A, mas eu acho que em nenhum momento o Santa Cruz teve um
Um time, talvez, mas uma diretoria, confiança, uma gestão, no projeto, né, confiança no projeto, exatamente. É esse o ponto, assim. Não teve nenhum momento que, pô, eu confio, Santa Cruz está em boas mãos. O Fortaleza tem essa sensação. Eu acho que o torcedor, ele saiu ontem triste, com a cabeça pesada. Pô, é uma dor, é uma pancada enorme, tem que sentir mesmo. Eu não concordo também com esse discurso, ah, não, tá tudo bem, depois a gente vem. Não, não é assim, não, tem que sentir mesmo. Não, faz parte, tipo, é isso. Tem que sentir e tal, mas ao mesmo tempo ele tem confiança de que, pô, o projeto é bem feito. A gente não chegou aqui por acaso, sabe? A gente sabe que tem sustentabilidade. Então, acho que isso que faz essa sensação, esse abraço que você fala. Ter confiança no que o clube faz. O projeto, é verdade. O projeto. Porque se fosse assim, o Fortaleza, primeiro, aquele ano que caiu para o Independente, né? Chegasse na final da Sul-Americana naquele primeiro ano e perdesse, aí realmente, ih, rapaz, agora o primeiro ano a gente não conseguiu... Agora não, Fortaleza, queira ou não, é um time de mais, um clube de mais lastro recente, né? 5 anos seguidos, vai para o 6º ano de Série A, então ele pode se preparar, né? De viver um momento que há coisas que a gente poderia ter melhorado aqui, ali e tal, situações que acontecem. E ontem, sinceramente, ontem eu acho que foi o detalhe mesmo, entendeu? Pênalti é a individualidade, é um jogador mais confiante, um goleiro mais confiante, uma situação ali. A gente poderia hoje estar falando parabéns ao Fortaleza pelo título, trabalho impecável, merecido, mas o futebol não é, às vezes, merecimento. Às vezes é ali, é o instante ímpar, muitas vezes, que faz mudar a chave para um lado ou para o outro. O outro lado também tem história, né? Enfim, a LDU tem um trabalho, enfim. Até vi a história do zagueiro, né? O AD, né? Que é um haitiano, imigrante, foi para o futebol tailandês. Uma proposta que não existia, ele voltou, enfim. Então... O cara do boné também, né? Boné, o torcedor que jogou o boné, exatamente. Tem outro lado da história também. Tem outro lado também. Pela final, a LDU mereceu bastante, tá? A final, a LDU fez um jogo muito bom. Sim. Eu até acho assim que o Fortaleza ter deixado o jogo ser decidido por um detalhe, eu acho que até um demérito do Fortaleza, que é uma equipe superior à LDU, acho que deveria ter se imposto mais. Mas enfim, para não entrar muito no jogo, mas só para dizer que do outro lado tem um merecimento claro da LDU, não foi uma equipe que chegou do nada e nem uma equipe que venceu do nada, assim, jogou, colocou sob risco, teve no final uma bola que João Ricardo defende, uma ótima defesa, que poderia ter terminado os 90 minutos para a LDU, então fez por merecer também esse título. O Guerreiro perdeu o pênalti, né? O principal jogador abriu mal, enfim. Mas é aquilo, né? Talvez o jogador do Fortaleza ali, o Pedro Augusto, no caso, né? Com aquilo, ó, aí é o pênalti para a história do Fortaleza, do futebol nordestino. O cara da LDU talvez não tenha esse peso tão grande, né? Que o jogador, na hora ali do match point, né? Pode acabar pensando, enfim. Mas é tudo... Por exemplo, ó, eu pensei na hora, pô, a LDU começa batendo, isso é uma vantagem. Sempre eu acho que quem começa batendo tem uma vantagem, né? Porque você meio que obriga o outro, mesmo que você perde o pênalti, o outro ainda tem que fazer, entendeu? Isso, tem que confirmar a penalidade. Fizeram estudo uma época, e salvo engano, nesse estudo mostrava, assim, quem começava, 60% ganhava, 40% perdia, assim. Então tinha realmente um... E a FIFA chegou até a pensar em fazer, testou até no Mundial, descobrir alguma coisa, aquela alternada, né? Fazer o ABBA, né? ABBA. Isso, exatamente. Um começo e depois dois seguidos, aí dois seguidos, enfim. É mais só para. Acho que Pedro ia falar alguma coisa, a gente acabou cortando, não sei se. A gente cortou Pedro. Não, mas acabou passando também, tipo, entramos nas histórias da LDU, aí passou. Ia falar que rapidinho, vou voltar aqui só um minutinho. Mas para dizer que a consistência do trabalho do Fortaleza, ela até, eu acho que diminui um pouco aquela sensação de que, pô, perdemos uma chance que não teremos de novo, né? Porque o Fortaleza, falar que ainda tem a possibilidade de Libertadores, mas o Fortaleza já está praticamente classificado para a Sul-Americana, acho que dá para dizer isso. A Sul-Americana está praticamente garantida. E o Fortaleza indo para a Sul-Americana entra novamente como um dos favoritos, assim, né, ao campeonato. Então, eu acho que a consistência ela vai fazer com que o Fortaleza chegue mais vezes em situações como essa. Eu acho que já deu aquela virada de chave. Era isso mesmo que eu queria acrescentar. Embora eu acho que seja um pouco ilusão, tá? Porque, assim, é óbvio que vai brigar, mas chegar numa final é difícil. Muito difícil. Não, pronto. Se esse mesmo Fortaleza... vamos supor, esse mesmo Fortaleza, que já mostrou que tem capacidade, joga de novo essa Sula, de 10 vezes que ele jogasse, eu diria que ele ia chegar na final 3 no máximo, assim.
Porque é muita coisa que pode acontecer no caminho. Um dia ruim, aquele jogo com o Libertad, Marinho não faz aquele gol. Sim. Poderia ter caído nos pênaltis. Isso. Se ele pega o Red Bull Bragantino ao invés do América. Red Bull, se pega o Estudiantes na semifinal. É porque eu estou dizendo que o Fortaleza não teve mérito. O Fortaleza está provado que teve muito mérito. Mas às vezes acontecem umas coisinhas no caminho e às vezes você é a melhor equipe e cai. Sabe? Pode acontecer. Claro. Sem dúvida nenhuma, não é fácil. A dificuldade de se chegar na final internacional é enorme. Sem dúvida nenhuma. Mas você vê a LDU aí. A LDU já tá em, já disputou quantas finais. Então, eu acho que a consistência ela vai fazer com que outras oportunidades semelhantes a essa surjam para o Fortaleza. Eu acho que, para mim, não estou dizendo que vai ser ano que vem, que o Fortaleza vai chegar na final ano que vem, não é isso. Mas entra com possibilidades, assim, não é algo tão distante como é para outros clubes, entendeu? Não, eu concordo. E assim, mesmo que seja uma ilusão, ela só acontece com quem tem motivo para acreditar, né? Eu tenho certeza que, pegando o exemplo lá que eu falei do Goiás, ninguém terminou aquela final do Goiás e disse, eita, daqui a pouco vai ser a gente de novo. A torcida do Goiás terminou a final e disse, rapaz, já era. Nunca mais agora. A da Ponte Preta também pensou a mesma coisa. A do Fortaleza, ela tem o direito de pensar isso. Não é uma loucura pensar isso. O Zubeldia, que é o treinador lá da LDU, ele perdeu para pro Crespo, né? Crespo estava no Defensa, acho que era no Defensa, né? E ele estava, acho que no Lanús, se eu não me engano. E deu para ver na coletiva dele, de pré-jogo, quanto ele foi muito cuidadoso com o Fortaleza, sabe? Acho que, acho que os equatorianos tinham uma certa certeza que pudesse talvez ser campeão, por conta dessa coisa do ineditismo do Fortaleza na primeira final. Mas eu acho que ele foi muito bem, assim, na maneira. Os meninos também falaram isso, né, nas lives. Então, eu acho que é isso, né? O detalhe ali que a gente poderia estar falando uma outra coisa que... É por isso que muitas vezes analisar resultado é a melhor coisa que tem. Eu gosto muito de analisar o desenrolar da coisa, sabe? Eu acho que o Fortaleza realmente fez um jogo mais abaixo do que poderia ter feito como time que é. O Fortaleza, na minha avaliação, era a melhor equipe quando se desenhou as semifinais ali, dos quatro que estavam. Acho até que o Defensa e Justiça seria um adversário mais complicado para o Fortaleza. A LDU realmente foi o melhor adversário para o Fortaleza, mas no contexto do jogo, no, na sequência, aí o pessoal já pode lembrar as duas derrotas para Vasco e Bahia, pode ter abalado. E aí você vai criando várias construções para tentar justificar um resultado ali que foi o individual que pesou, né? O momento psicológico de cada atleta ali na hora das penalidades. É, dá para costurar a narrativa que você quiser, né? Pega um ponto ali e a gente... Acho um argumento, mas a sensação do torcedor do Fortaleza é isso que vocês falaram. Assim. Fica a sensação que não foi um acaso. O Fortaleza não chegou na final no acaso e pode repetir grandes campanhas. Pode ser na Copa do Brasil, por exemplo, né? E talvez, eu acho que é até melhor ganhar uma Copa do Brasil do que ganhar uma Copa Sul-Americana, por exemplo. Então, eu acho que fica a sensação para o torcedor do Fortaleza que ano que vem o time... ou na Sul-Americana, ou na Copa do Brasil, enfim, o time vai continuar brigando por coisas grandes, e isso foi parte do processo, né? Talvez essa derrota numa final possa ter sido parte de um processo, mas como o Arthur falou, também é ilusão, vai se o Vojvoda sai, né? E aí, se não acerta no técnico, se você não acerta no técnico, isso já atrapalha muito dos planos, como o Fortaleza errou depois que o Rogério Ceni saiu, né? O Chamusca isso. E o Anderson, né? Então... futebol, ainda mais futebol brasileiro, é muito detalhe, mas eu acho que fica a sensação, o Fortaleza vai continuar ali com destaque nas próximas temporadas, talvez não chegando numa final, mas vai continuar no cenário, e ontem a força, né, do Fortaleza foi a audiência na TV aberta, né, a transmissão do SBT, até em São Paulo, né, que é incomum, né, quando não tem times paulistas, até quando é time do Rio, assim, a audiência bem abaixo, o Fortaleza ali brigou ali, o SPT que transmitiu. Eu acho que o contexto também do jogo foi até agregando demais, né? Que é tipo assim, ei, o jogo do Fortaleza tá indo pra prorrogação. Ei, vai pra pênalti. E isso meio que vai juntando a turma, né? Tipo, opa, vai ter uma disputa de pênalti, né? Meu time, vamos lá ver qual é, entendeu? E o Fortaleza, queira ou não, assim, né, no cenário nacional, e aí eu tô falando mais de percepção, é um clube hoje que... Como a Chapecoense, naquele ano que foi campeão, também por conta da tragédia que teve, a Chape, naquele ano, quando foi avançando, a galera começou a abraçar o Fortaleza nos últimos anos. Por exemplo, o Vojvoda, ele é uma figura... É difícil a pessoa não gostar do Vojvoda, assim, sabe? Porque é um cara muito...
ele não é um cara vaidoso, ele não é um cara que joga para a torcida, ele não vai para a coletiva para culpar a arbitragem, para dizer de cansaço, e ele tem todos esses motivos para falar, né? A gente sabe que uma equipe do Nordeste, perante algumas equipes do eixo, vai ser prejudicada, como o Bahia até foi mais prejudicado esse ano, até mais do que o Fortaleza. A viagem para o Fortaleza é muito mais difícil comparada a qualquer equipe da Série A. Ele tem todas essas justificativas. O Rogério Ceni usava muito isso, muitas vezes, quando estava aqui no Fortaleza. O Vojvoda não. O Vojvoda, ele, com trabalho, é um cara que está totalmente abraçado a isso. E queira ou não, acho que o Fortaleza, ele, para essa decisão, de fato, teve um abraço de boa parte do Brasil. Não vou dizer que, enfim, era tão significativo assim, mas eu acho que boa parte das pessoas, assim, que olharam a trajetória do Fortaleza, pô, tá aí, um clube que se ganhar, é muito merecimento. É para, como o Fred falou, né? É digno de aplauso. Não ganhou, fica aí a frustração por conta, né, dessa situação. Mas eu acho que o momento do Fortaleza, ele acaba tendo essa situação. E aí, já pensando, né, que até o Igor Santos lembrou aí, né? O bom que o Fortaleza, ao perder essa taça, que ele vai dar uma importância para o campeonato, que é o assunto que a gente vai tratar, né? Que é agora o foco da Série A. Pedrão, vai colocando o dashboard aí, né? Vamos analisar a situação agora do Fortaleza como a próxima Libertadores, que é o objetivo, né? Vamos dizer que essas duas rodadas não foram tão favoráveis assim, né? O Fortaleza está a 7 pontos, não é isso? Do Atlético Mineiro, tem 2 jogos a menos, o que significa que mesmo ele vencendo os jogos atrasados, ele não vai entrar no G6. Né? Então, tem essa questão aí que o Fortaleza ainda vai ter, não depende só de si agora, né? Não depende só das próprias forças para chegar à classificação para Libertadores. Ano passado a gente teve uma remontada, né? Um time que passou o primeiro turno na zona de rebaixamento e conseguiu no segundo turno dar a volta por cima e se classificar para a próxima Libertadores, se bem que eram mais times, né? Tipo, acho que foi G8 ano passado, não foi? Foi. Agora está mais complicado, mas dá para acreditar. O exemplo do ano passado, dá para acreditar que o Fortaleza vai conseguir juntar os cacos e vai conseguir... bem que agora são menos jogos, né? A gente tem o quê? 10 rodadas para o Fortaleza, 8 para os demais. Mas dá para acreditar que esse time vai ter mental, né? Que é o primeiro passo, e também futebol, né? Porque o Atlético está conseguindo vitórias importantes, o Atlético Mineiro, o Grêmio conseguiu uma recuperação nessa rodada. Venceu o Flamengo e venceu o América Mineiro, né? Os dois venceram as duas últimas partidas, né? O Atlético Mineiro e o Grêmio. São as notícias ruins pro Fortaleza. Pois é. E aí, Minhoca, mas com você, analisando aí essa situação, é real ainda a vaga na próxima Libertadores ou tá mais distante? Eu vou ser bem frio, assim. Eu acho que a chance do Fortaleza da Libertadores era, de fato, a Sul-Americana. Assim, antes mesmo de ter as rodadas e tudo mais, eu falei, cara, esse ano... O Pedro, a gente já tinha mostrado aqui, a pontuação desse ano está mais elevada. Eu vi alguns torcedores falando, comparando com a campanha de 2021, mas aquela campanha de 2021 foi a campanha mais baixa de um quarto colocado, foi 58 pontos. Tanto é que se a gente fala 58 pontos, um quarto colocado terminando a Série B, 58 seria a menor pontuação de um acesso, né, da Série B. Então, aquele ano que o Fortaleza terminou com 58, foi um ano muito atípico para um quarto colocado terminar com aquela classificação. Então, esse ano eu acho que é no mínimo 60 pontos para você tentar disputar nessa Libertadores. Isso exige que o Fortaleza vença 6 dos 10 jogos. Só que a gente poderia falar, beleza, 6 de 10 jogos para o Fortaleza, uma equipe considerada boa desse brasileiro, dá para se imaginar. A grande questão, que aí é onde entra essa questão, e está aí o Pedro mostrando, né, os quartos colocados da história dos pontos corridos, ali, ó, 69, 66, 65... 62, 61. É. E aí o Fortaleza é o quarto colocado com a menor pontuação da história, né? 3 a menos do que a segunda menor, que no caso é 2013, 2011 e 2017. 63. É. Então, assim, eu acho que para a vaga direta da Libertadores é, assim, para não dizer impossível, é improvável. Porque você tem um Flamengo, você tem um Palmeiras, o Botafogo também, que já está, e Bragantino, que estão em uma pontuação que eu acho que o Fortaleza já não alcança mais esses 4. Só que aí entra agora o Grêmio, né? O Grêmio nessa parada, que eu também acho que Fortaleza, 8 pontos,
muito difícil que vá terminar na frente do Grêmio também. É outro que eu meio que tiro essa possibilidade, porque já enfrentou o Grêmio. E aí, da turma aí dos Atléticos, né, e do Fluminense, são, acho que, a disputa real do Fortaleza, como se fosse uma vaga entre essas quatro equipes e o Fluminense, a depender do que vai acontecer no próximo sábado contra o Boca Juniors. Lembrando, né, nesse momento está G6 com o São Paulo, né, ali na 11ª colocação, já garantido na Libertadores. É... só a possibilidade de G7 se o Fluminense ganhar a Libertadores e ainda tiver cabeça de querer disputar o campeonato até o final, que também o Fluminense nem... porque o Fluminense às vezes querendo também na Série A não se complicar, porque eles sabem que se não ganhar a Libertadores vão ter que lutar pela Série A, eles estão tendo muita facilidade, né? Eles estão assim dando uns tropeços nos últimos jogos recentes. Não sei se o Fluminense vai ter tanta motivação assim não, depois de ganhar a Libertadores. Que nem mudaria muito pro Fortaleza, né, Minhoca? Como o Fluminense tá ali próximo dele, o Fortaleza, a briga é ficar na frente de Atlético Paranaense e Atlético Mineiro. É isso. Independente de se o Fluminense vai vencer ou não, o Fluminense ele pode se tornar mais um time nessa briga. Porque se o Fluminense não vence, aí tem que ficar na frente de Atlético Mineiro, Atlético Paranaense e Fluminense. Isso, considerando exatamente. Que Flamengo para cima já foi, né? Exatamente. Seria isso, vamos dizer. Independente de qualquer coisa. Eu até acho que se o Grêmio tivesse tropeçado, poderia ser uma outra possibilidade, porque o Grêmio vinha de atuações... Aí, tudo bem, não jogou tão bem assim contra o América, né? Fez até um jogo maluco lá com 3 viradas contra o América. Mas o Bragantino, 10 pontos de vantagem, é uma distância bem considerável. Parece 4 rodadas tira de 10, e não é, né? Teria que acontecer quase que 4 jogos seguidos o Bragantino não ganhando. E se o Fortaleza faz 4 vitórias seguidas? E aí eu entro o ponto que é o ponto-chave dessa reta final de eu não acreditar que o Fortaleza vai brigar pelo Libertadores, que é a tabela que virá. Porque assim, a tabela que virá é uma tabela de oportunidade. Só que é uma sequência muito pesada para o Fortaleza. Muito pesada mesmo, assim. O bloco do Fortaleza... Opa, tá até... É diferente agora? É diferente. Coloquei os times que estão envolvidos nessa briga aí. Ah, garoto. E agora o Fred acabou com o Canva do Fred. O da Série B não tá pronto ainda não. Vamos ver se até amanhã fica. Pronto. Mas aí tá ótima a tabela. E tu... Ah, tá. Tu definiu os times, né? Tu escolheu os times aí, né? Maravilhoso. Fiz agora faltando meia hora para começar o programa, eu montei isso aí, ainda precisa dar algumas ajeitadinhas. O homem é bom demais. Porque tá bem manual e tal. Então, assim, o Fortaleza vai ter uma sequência duríssima, logo de cara enfrenta o Atlético Mineiro fora de casa. É um jogo difícil, o Atlético Mineiro tem jogado bem. Acho que só perdeu pro Cruzeiro, não foi nos últimos jogos o Atlético Mineiro? Acho que só foi o clássico que eles perderam. Eu acho que a gente pode até dar uma olhada aí, mas eu acho que no retorno ele deve ser a segunda melhor campanha do retorno. Acho que é a melhor campanha do retorno, porque eles estão muito bem, assim. Paulinho está decidindo muito o jogo, pode ser ultrapassado pelo Red Bull, né, que tem um jogo a menos, mas até o momento é a melhor campanha. E é o jogo contra o Flamengo, né, que é outro que também está bem, né? É bom lembrar. Por aproveitamento, tá empatado, né? O Atlético Mineiro e Bragantino empatam na primeira posição, por aproveitamento. Então, assim, pega logo de cara o Atlético Mineiro fora de casa. E eu vi a entrevista do Caio Alexandre após a final, ele falou uma coisa que eu gosto no elenco, né? No nosso elenco, ele mencionando, é o fato da gente saber virar a chave. Só que eu acho que o Fortaleza, ele tem problemas, assim, não é um time que... Ah, beleza, lá, vamos virar, vamos jogar tudo que a gente pode contra o Atlético Mineiro. Mesmo o Fortaleza jogando o máximo que ele pode, não vai ser um jogo fácil, entendeu? Assim como não vai ser um jogo fácil contra o Flamengo aqui, não vai ser um jogo fácil contra o Atlético Paranaense fora de casa. Então, assim, é uma tabela difícil para o Fortaleza, mesmo o Fortaleza tendo um discurso de tipo, não, vamos lá, vamos lutar por essa Libertadores. Então, eu acho que não é só o discurso que vai fazer... O Fortaleza, aliás, que se assim fosse, era muito fácil, né? Todo mundo, então, vindo com o discurso certo, ganhava. O Fortaleza é uma boa equipe, mas o Fortaleza tem problemas quando o Fortaleza está atrás do placar. Como eu estava citando, o Fortaleza, muitos jogos tomando gols, né? Jogos seguidos. Dos últimos 13 jogos, o Fortaleza tomou o gol em 12, só não tomou o gol do Corinthians, e que poderia ter tomado o gol do Corinthians. Então, o Fortaleza tem um problema como time. Tem muitos méritos, é um time que de muita intensidade, mas também Fortaleza, eu não sei como é que vai estar essa consequência do pós-jogo, porque
teve jogador saindo lesionado, o Tite, o Caleb, que eu acho que foi uma, a gente nem citou lá naquele momento, né? Acho que a ausência do Caleb também foi um outro baque para o Fortaleza para essa final. E a gente não sabe quanto tempo o Caleb vai ficar de fora, que é uma peça que eu considero bem importante para o Fortaleza. Então, esse contexto que o Fortaleza tem para essa reta final, hoje, eu não considero essa briga do Fortaleza para Libertadores. E essa Libertadores, se vier, vai ser numa pré, garantindo ali um desempenho altíssimo do Fortaleza nessa reta final. Então, ali na base de, como eu falei, de no mínimo 60 pontos, pode ser que precise mais, 61, 62, que já teve até ano de um, eu acho que foi um sétimo colocado, né, Pedro? Foi no ano de 2019, na 38ª rodada, o sétimo colocado, eu acho que foi o São Paulo. Não foi sétimo ou foi sexto? Não estou lembrado. O sétimo colocado, a menor pontuação que a gente já teve foi 53 pontos em 2008. Bota o sexto, então. Acho que é o sexto. 63, está ali, ó. O sexto colocado fez 63, é o São Paulo, em 2019. Aquele foi um ano de muita pontuação muito alta. Claro, é bom lembrar, né? 2019 é aquele ano que o pessoal do Z4, né? O Cruzeiro, o Ceará, a menor pontuação de uma equipe que ficou, né? Que eu acho que não vai acontecer isso esse ano. Mas eu acho que pode bater ali na casa dos 60 pontos mesmo, assim, para os seis colocados. 61, acho que a gente vai ter algo próximo a isso. Eu acho que 59, pode ser 59. O sexto colocado hoje está ali próximo da pontuação máxima, né? É isso. 49 pontos e a pontuação máxima de um sexto colocado na 30ª rodada é de 50 pontos, um pontinho a mais do que essa edição de 2023. É por isso que eu estou mencionando essa questão. Eu acho que para o Fortaleza, o mínimo é 60. O mínimo é 60 para entrar na disputa. E isso obrigaria do Fortaleza, nesse exato momento, ganhar 6 dos 10 jogos que restam. Eu acho muito puxado com a tabela que tem pela frente. Claro que tem um momento, e aí o Pedro pode voltar de novo lá para os próximos jogos, ou até essa aí mesmo dos blocos, né? Vai ter uma sequência muito boa para o Fortaleza de jogos em casa. Cruzeiro, Botafogo e Palmeiras. Claro, duas delas, equipes que estão a parte de cima, uma para título, e a outra a gente talvez brigando ali por fase de grupos de Libertadores, que é o caso do Palmeiras, ou pode ser título também, né? Não sei se o Palmeiras vai conseguir manter uma arrancada e se o Botafogo vai dar uma patinada até lá. Cruzeiro também vai depender do contexto do que o Cruzeiro tenha até lá. Pode ser que o Cruzeiro esteja mais numa zona de conforto, mas faltando ali, né? Vai ser na data FIFA ali esse jogo, faltando uns 5 jogos para acabar. Acho que o Cruzeiro vai querer alguma coisa, no mínimo querer. Ah, já que eu me livrei, digamos que ele está se livrando, vou querer agora a Sul-Americana, né? Então, não acho que vai ter jogo simples aí para o Fortaleza. E aí depois vai ter jogo fora de casa contra o Red Bull Bragantino. Quando tiver o jogo bom, que vai ser o Goiás, e a depender do contexto, se o Santos possa estar rebaixado ou livre, sem chance de Sul-Americana, esse jogo do Santos é atrativo. Porque dessa sequência, só o Cuiabá é o jogo mais... E é o Cuiabá que a gente citou, né? A tal casca da banana que você tem que jogar muito para não cair nela. E Arthur, o Fortaleza aí, pelo que a gente está vendo, nas próximas 8 rodadas, ele vai pegar 6 times que estão entre os 7 primeiros colocados, com exceção do Grêmio, né? Então, é realmente muito duro. Por outro lado, ele tem confrontos diretos contra Atlético Mineiro e Atlético Paranaense, né? Que, em tese, são os mais alcançáveis, né? Ali da parte de cima. Como tu vê aí essa situação do Fortaleza e se realmente ficou muito complicado agora a vaga pelo brasileiro? Eu acho que essa semana ela foi muito ruim para o Fortaleza na briga para jogar a Libertadores no ano que vem, né? Tirando, obviamente, o caminho mais simples que ele tinha, que era a final da Sul-Americana, mas eu acho que principalmente as vitórias de Grêmio e Atlético Mineiro na rodada passada eram o que foram as piores notícias, né? Porque o Atlético Mineiro, essa rodada, venceu o Fluminense desmobilizado, ou o Grêmio venceu o América fora de casa, eu acho que era até esperado. Ainda teve um resultado bom, que foi o Atlético Paranaense se enrolando com o São Paulo em casa, né? Essa rodada nem foi uma rodada tão ruim pro Fortaleza. Mas a rodada passada, com o Atlético Mineiro vencendo o Bragantino fora de casa e o Grêmio vencendo o Flamengo dentro de casa, ainda mais com a virada ali, já mais ou menos pro jogo se encaminhando pro final, foram resultados muito duros, né, pro Fortaleza. Porque abriu uma vantagem muito boa para essas equipes, embora a gente tem que sempre destacar que o Fortaleza tem duas partidas a menos, né? A minha única discordância com o Minhoca é que, assim,
Eu concordo com ele que a tendência é que o Fortaleza não brigue por vaga direta na Libertadores. Mas eu não consigo descartar essa briga do Fortaleza, porque ele tem dois jogos a menos, então eu acho que enquanto ele tiver partidas a disputar, ele tem como acreditar. Até porque a gente não está falando aqui, sei lá, de uma equipe que, sei lá, o Inter, que está oscilando muito, ou o Cruzeiro, que a gente não imagina esse nível de desempenho. A gente está falando da equipe que já mostrou nesse campeonato que tem capacidade de conseguir os resultados. Agora, é um cenário muito difícil. É uma campanha, como o Minhoca falou, de 6 vitórias em 10 partidas, é uma campanha, é 60% pelo menos de aproveitamento ali, né? A gente está falando. Pode ser até que precise de mais, um empatezinho em outra partida, algo nesse sentido, né? Então, é um aproveitamento muito alto que o Fortaleza precisa. E eu acho realmente, Fábio, como você falou, essas três próximas partidas que o Fortaleza vai ter, onde ele vai enfrentar Atlético Mineiro e Atlético Paranaense, eu acho que é aí que o Fortaleza vai definir sua vida no campeonato. O Minhoca falou ali do final da tabela, que ele pega Goiás e Santos, mas assim, ele vai ter que chegar lá numa situação muito na briga para esses jogos valerem de alguma coisa, sabe? Porque ele vai decidir a vida dele agora. Se ele pega Atlético Mineiro e Atlético Paranaense e perde, assim, complica demais. Complica demais. No meio aí, do Flamengo, em casa. Exatamente. Eu tô dizendo complica demais só para não dizer a realidade que é, já era. Porque assim, não tem como. Que além de ele não somar os pontos que precisa, ele vai ver os adversários abrindo uma margem muito grande em cima dele, né? Então, é por isso também que eu fico naquela de que assim, não dá para eu. Porque se hoje você me pergunta aqui para eu apostar, eu aposto. O Fortaleza não vai para a Libertadores no ano que vem. Eu acho que é o mais provável de acontecer pelo cenário complicado, muitas equipes na briga, e essas equipes que estão na briga com Fortaleza, basicamente nenhuma com viés de baixa. Eu acho que nenhuma estão com viés de baixa, só o Fluminense. Era o Grêmio, era o Grêmio, né? O viés. Exatamente. De baixo, o Grêmio se recuperou, né? Era o Grêmio, era o Atlético Mineiro que podia oscilar, depois perder um clássico, ia pegar o Bragantino fora, podia ter uma oscilação também, não teve. Então você tem hoje um Palmeiras que reagiu muito bem no campeonato, e aí já foi. Depois de vencer ali o Coritiba, ele emenda 5-0 no São Paulo, vence novamente, e agora ele já está até se iludindo com briga pelo título. É um Red Bull que, beleza, perdeu para o Atlético Mineiro, pode até perder para o Flamengo, mas tem uma vantagem muito grande em cima do Fortaleza já. Um Grêmio que vem de 2 vitórias, um Atlético Mineiro que vem de 2 vitórias, um Atlético Paranaense que, por mais que tenha vacilado agora, mas também é uma equipe que vem pontuando bem nas últimas rodadas. Então, assim, é uma briga muito indigesta para o Fortaleza, porque ele vê todo mundo indo bem e ele vai ter que ir assim desses clubes para poder conseguir a vaga. Então, é difícil, mas ao mesmo tempo, por mais que a tabela ela seja difícil, ela oferece ao Fortaleza que uma vitória, por exemplo, em Minas, que obviamente o Fortaleza não é favorito para essa vitória, não é favorito, mas se ele consegue essa vitória, o caminho também já se abre bem. Você já ganha confiança, você já faz aquela, pô, o título ficou para trás, o título que a gente perdeu, afinal agora a gente está focando aqui. Então, é uma vitória que pode ser um divisor de águas, mas é um jogo muito difícil. O Atlético Mineiro, do seu modo ali, está sempre ganhando as partidas, né? Então, realmente é uma missão indigesta aí. Eu diria que para o Fortaleza, isso considerando uma vitória sobre o Flamengo, certo? Uma vitória sobre o Flamengo. 5 pontos seria o mínimo para o Fortaleza continuar nesses próximos 3 jogos que o Arthur mencionou. 5 pontos. Se o Fortaleza faz 4, ainda tem uma disputa, mas ainda com um cenário. Ele sai do muito difícil para o difícil, do difícil para o chato, como diria Cássio Zico. É chato para buscar. Mais 5 pontos, isso você. 5 pontos, você empatando fora. Ou contra o Atlético Mineiro, ou o Atlético Paranaense fora, vencendo o Flamengo e conseguindo esses 2 empates fora, não deixando nem Atlético Paranaense e Atlético Mineiro se distanciar, e aí, né, pode ser que o empate seja contra o Flamengo, e você vence um dos Atléticos que a gente mencionou, aí você passa a segurar um dos Atléticos, que é isso que a gente está fazendo na linha do corte, né? São os Atléticos, exatamente, que o Fortaleza está brigando nesse momento. Se ele vence um desses 2 fora de casa, aí ele praticamente, se ele faz 6 pontos aí, nessa sequência de 9, aí ele entrou na disputa. Ele entrou na disputa. Porque, eu acho que uma vitória contra o Atlético já é suficiente para colocar o Flamengo. Aí eu concordo também. Mesmo que correr contra o Flamengo. Eu não acho que eu não vejo essa necessidade de 5 pontos para colocar o Fortaleza na briga, não. É porque eu já estou considerando o jogo da quarta, assim, moralmente difícil para o Fortaleza, sabe? Eu acho que é o jogo porque mais difícil. Eu concordo mais com o Pedro, que é aquela. Se o Fortaleza vence o Atlético, aí os 5 pontos já se tornam pouco.
Porque se você vence o Atlético, o Fortaleza não vai abrir mão de uma vitória dentro de casa com o Flamengo, sabe? Você conseguiu a vitória ali. Então, os 5 pontos já se torna até uma linha baixa, né? Mas realmente, esse jogo aí é decisivo contra o Atlético. Não, Mineiro, mas é porque mesmo assim, eu ainda acho que o jogo do Flamengo vai ser duro em casa, assim, de... Não é só vencer o jogo. Se o Fortaleza só faz 3 pontos nos próximos 9, eu acho que o Fortaleza não tá fora, não tá na disputa. Três pontos em 9. Eu acho que a gente pode fazer um exercício aqui baseado naquele cálculo seu, Minhoca, de 6 vitórias. Fortaleza tem Santos e Cruzeiro em casa. Desculpa, o Santos fora, né? Tem Goiás e Cruzeiro em casa. E tem o Santos fora. 3 jogos aí ganháveis, certo? Sim. Aí tem o Cuiabá fora, que é chato, mas se o Fortaleza quer lutar por alguma coisa a mais... O Cuiabá vai melhor fora do que em casa, né? Ultimamente. Tem isso também. Ou seja, 4 vitórias aí que o Fortaleza precisa ter. Não estou dizendo que vai ganhar esses 4, mas para chegar a Libertadores precisa ganhar. É. E aí faltariam dois, tendo Botafogo, Palmeiras e Grêmio em casa, e Bragantino e os 2 Atléticos fora. Claro que você perder os confrontos diretos é ruim, você pode ter uma necessidade de pontuação maior do que essas 6 vitórias, mas nesse cenário de 6 vitórias sendo suficientes, você teria que vencer 2 dos adversários da parte de cima, né? Mas é porque você botou um cenário altamente positivo pro pessoal do meio para baixo. E aí é que tá. Não é dessa maneira, né? Lógico. Não. Primeiro não, a gente tem... porque assim, a gente tem que fazer a ponderação, às vezes, até mesmo... Beleza, dos times que ele vai pegar ali do Cuiabá para baixo, vamos considerar que ele, dos 12 pontos, ele faz 9, certo? Ele já vai ter obrigação de fazer 9 contra a galera de cima. Entre com os Atléticos, o Botafogo, o Palmeiras e o Flamengo e o Bragantino. Então, assim, dá para o Fortaleza fazer 3 desses 18 que ele vai disputar? Fazer 50%? Dá para imaginar. Ele conseguir fazer 9 pontos. Só que é bom lembrar, eu estou botando 60 como o mínimo. A gente não sabe como vai estar o desempenho do Atlético Paranaense, do Atlético Mineiro, né, do próprio Fluminense, a depender do contexto, do quanto eles vão estar. É por isso que, nesse momento, o Fortaleza, além de tentar fazer a parte dele, ele tem que começar a dar uma abraçada na turma, que aí é onde a turma do Bahia não vai gostar. A turma de baixo, e incluindo o próprio Bahia, né, tem que começar a vencer jogos contra o pessoal da parte de cima. Porque não dá para, no confronto direto, como aconteceu o Atlético Mineiro e Red Bull Bragantino, era até melhor que o Bragantino tivesse vencido, e não o Atlético Mineiro. Porque aí deixava o Atlético Mineiro, por exemplo, hoje... O Bragantino já foi, né? O Bragantino já foi, assim. Eu acho que o Bragantino está muito difícil para pegar. Eu não coloco. Então era melhor o Bragantino ter vencido aquele jogo do que o Atlético Mineiro. Então agora é basicamente lutar secando muito o Atlético Mineiro, Atlético Paranaense, / Fluminense, a depender do contexto de sábado que vai acontecer na Libertadores. Eu acho que o Grêmio também, eu não coloco tanta fé não, tá? O Grêmio ganhou do Flamengo, mas ali, chutou no gol, entrou, assim, foi um negócio que, claro, tem mérito, mas foi uma vitória ali que até o primeiro gol do Grêmio não tinha cara que o Grêmio ia virar, e contra o América Mineiro teve muitas dificuldades. Muitas dificuldades, então, eu acho que o Grêmio... Perceba, a gente falou isso do Vitória na Série B. A gente falava assim, pô, o Vitória... Tá ganhando, é importante, não tá tomando gol, mas tá conseguindo resultado, meu amigo. Tá conseguindo resultado. O Fortaleza, nesse momento, ele não precisa que os adversários... Precisa que os adversários percam jogos, entendeu? Não pontuem mais. Jogando bem ou jogando mal, estão pontuando, pô. Estão pontuando. O Fortaleza é que ele se obriga a não poder errar. É a mesma coisa dos perseguidores lá na Série B. Essas equipes que estão perseguindo, o Guarani que vinha bem... Aí, acho que são 4, 5 jogos sem ganhar. Porque isso pesa. Então, o Fortaleza ganhando do Atlético Mineiro e ganhando do Flamengo, aí digamos que perde pro Atlético Paranaense. Aí logo depois é o Cuiabá, né? Beleza, jogo contra o Cuiabá, agora é para vencer. Aí não vence o Cuiabá. Porque a pressão vai sempre... Porque é o velho, como o Galvão Bueno diria na Fórmula 1, né? Chegar é uma coisa, passar é outra, entendeu? Então, nesse contexto, o Fortaleza, ele é que não pode mais pecar. Os outros... Mesmo jogando mal, eles têm margem para tropeçar. A vantagem que eles estão hoje do Fortaleza, hoje o Grêmio tem 8 pontos de vantagem. 2 rodadas tranquilas, claro, o Fortaleza tem 2 jogos a menos, mas até lá ele precisa chegar e depois passar, né, dessa situação. Hoje ele não está inserido nessa briga.
É, acho que fica. O viés de alta que as equipes estão, o Pedro está até destacando isso, né? O viés, o aproveitamento bom dessas equipes aí no. Se a gente pegar o segundo turno, é que complica, né? Uma semana atrás a gente ia falar aqui que o Grêmio ia pegar o Flamengo em casa, podia vacilar e tudo mais. Inclusive, aí o Grêmio vai e vence aquela partida. Aí... Essa Série A, e aí é bom deixar a gente claro, a gente está vendo muita equipe se recuperar. O Vasco estava mal, conseguiu ter uma boa sequência, aí já voltou de novo para o Z4. O Bahia teve problemas, teve uma sequência, já tem duas derrotas seguidas. O Cruzeiro, todo mundo estava dizendo que ia estar numa situação ruim. O Cruzeiro vai lá, vence o Clássico, vence o Bahia. O Cuiabá parecia que ia voltar para a disputa, ganha agora do Botafogo dentro de casa. Então, assim, quem tem margem de pontos nesse momento, nesse caso especificamente, assim, na ótica do Grêmio, ele não está tranquilo, porque tem muita gente em torno dele. Agora, a gente comparando ao Fortaleza, o Grêmio olha para o Fortaleza, beleza, estou respirando ali, o Fortaleza é menos uma ameaça para mim, na ótica do Grêmio. Agora ele está preocupado com o Atlético Paranaense, com o Atlético Mineiro, com o Fluminense, com o Flamengo, com o Palmeiras, porque ele quer uma. Ele está brigando até pela vaga direta, né, da Libertadores. Então, assim, eu acho que o medo hoje do Grêmio é muito mais de perder uma vaga direta para a Libertadores do que assim, direta, né? Uma vaga direta, do que propriamente ser ultrapassado pelo Fortaleza. Imaginando na ótica deles que o Fortaleza ainda pode tirar essa vaga deles. O Fortaleza ele não pode se permitir a oscilar mais, né? Ele não pode. As derrotas recentes, que ele estava, obviamente, focado na Sul-Americana, mas pesou. Como ele não conseguiu o título, derrotas para Vasco e Bahia pesaram. Né? Se ele tivesse conseguido pelo menos 3 pontos, né? Uma vitória nos 2 jogos, já estaria numa situação mais tranquila. E outra coisa que eu acho que é muito importante para o Fortaleza é o Fluminense ser campeão, porque é menos um na briga. Né, que é um time que está na frente dele, na classificação. Os dois lados da moeda. Porque é o menos um time na briga, mas é mais um time que pode estar desmotivado e distribuindo ponto no campeonato. Quem e o Fluminense pega quem? E o Fortaleza já pegou o Fluminense 2 vezes. Então eu sei que o Fluminense pega o Grêmio, por exemplo. Ainda pega o Grêmio. Então, pega Flamengo, Palmeiras e Grêmio. Na prática é o Grêmio, né? Porque Flamengo e Palmeiras a gente não coloca na disputa, né? Sim, verdade. Então, o Fluminense se torna amigo aí, na prática. São 5 times para 3 vagas, 2 vagas, né? Então, é melhor, para mim é melhor o Fluminense, então, ser campeão mesmo da Libertadores. Nesse caso, sim. Eu pensei que ele pegava mais gente no caminho. Na verdade, o Fluminense é muito mais para a turma ali do Bahia para baixo. É porque assim, essa é a dificuldade. Isso. Essa é a dificuldade de você fazer prognósticos longos, assim, sabe? 10 rodadas pra frente. Porque é que nem aquela história de fazer o simulador, né? Você faz o simulador, normalmente pode perceber. A pessoa faz o simulador, o líder, ele fica com 300 mil pontos e o lanterna fica com 0 pontos. O lanterna parou, né? Exatamente. Porque você tem a tendência a repetir o que está acontecendo agora no campeonato. Agora, porque eu vou simular um hoje. Eu vou levar em consideração o que está acontecendo hoje. Mas a gente sabe, obviamente, que muda no meio do caminho. O cara foi marcar hoje, Arthur, Inter e Curitiba, meteu aqui, é Inter fácil, aqui 3 pontos para o Inter. Exatamente. Na Série B, teve um cara que fez um simulador, meu amigo. O ABC terminava com 10 pontos, eu acho, assim, o campeonato. Assim. O pessoal não dava mais nem um gol marcado para o ABC. Então, é isso que pesa. A gente hoje fazer um prognóstico aqui do Fortaleza entrando é complicado, porque é o que eu falei. Isso. Os concorrentes estão em viés de alta e o Fortaleza, ele, por mais que ele jogue bem, mas ele vende 2 derrotas, ele vende um baque de um título, ele tem uma tabela difícil, é difícil a gente falar isso. Mas eu acho que esse jogo com o Atlético, ele pode ser um divisor de águas, até repetindo o que eu falei. Se ele vence lá, aí tudo isso aqui é outra história, meu amigo. Se ele vence o Atlético lá, ele tira 3 pontos do Atlético, ele tem 2 jogos a menos, fica 4 pontos pro Atlético Mineiro, que é um concorrente direto, ele ganha confiança, ele apaga aquela história ali um pouco ali da derrota no título, aí ele vai para um jogo contra o Flamengo, se vence, aí já é outra história. Então, assim, muda completamente. É isso que às vezes o simulador não pega. Ninguém faz o simulador e bota lá, eita, deixa eu ver o resultado agora de, por exemplo, Flamengo e de Fortaleza e Cuiabá. Aí ninguém volta e diz, o que é que eu pensei que o Cuiabá aconteceu nas últimas rodadas? Eita, o Cuiabá venceu, então ele agora é outro time. Ninguém passa nisso, né? Só pensa no hoje. Então, essas são as nuances que o campeonato vai mudando com o tempo, né? E nisso a gente foi, até concordou, né, todo mundo, né, que a ideia do
do principal jogo do Fortaleza é esse pós-final de Sul-Americana, né? É o jogo que pode determinar o Fortaleza. Porque se ele perde para o Atlético Mineiro, aí eu acho que praticamente é a realidade batendo. É, realmente é Sul-Americana agora confirmar aquela pontuação, porque o Fortaleza, né, ainda tá, não está com aquela pontuação de Sul-Americana. Que aí, eu não sei se o Pedro tem a média, né? Porque assim, eu acho que o Fortaleza vai acabar assim. A Sul-Americana meio que já está encaminhada para o Fortaleza. É só o Fortaleza não fazer uma campanha de 2 pontos faltando 10 rodadas. Assim, aí realmente é. Aí não quer, né? Mas eu acho que ali a ideia do... Bota 14º, porque o... Ah, é 13º, né? Porque o 14º vai depender do Fluminense, né? Deve ser muito próximo. 48 pontos, né, Maica? E é do 14º, 46. É, basicamente é 42 já, né? Duas vitórias aí, né? Duas vitórias. É. Aí é um cenário, pra mim, de favas contadas, assim. O Fortaleza já tá na Sul-Americana, né? É, também acho. Agora, essa importância do jogo do Atlético, e eu concordo plenamente com o que vocês trouxeram, ela liga ainda mais aquela coisa de se virar a chave, né? Fortaleza, ele não pode ir para esse jogo abatido. Ele tem que entender que ele está no Campeonato Brasileiro, que o Campeonato Brasileiro ainda tem um cenário que possibilita ele brigar pela vaga na Libertadores. E eu acho que até aquela conversa que a gente teve, né? O Fortaleza, o fato dele estar classificado para a final da Sul-Americana fez com que o Fortaleza encarasse as últimas rodadas. E aí não falo nem tanto por poupar ou não, com aquela discussão que a gente teve. Mas o foco era. O foco estava totalmente na Sul-Americana, né? E isso, de uma forma ou de outra, prejudicou o Fortaleza nas últimas rodadas do brasileiro. Agora ele precisa voltar para o campeonato, né? Sul-Americana passou, e é claro que é uma derrota que dói, que nós não somos a torcida, como o próprio elenco também deve ter sentido a derrota, mas agora é hora de virar a chave. Não pode deixar para virar a chave daqui a 3 rodadas, que não vai dar mais tempo. O jogo do Atlético, do Fortaleza é esse contra o Atlético Mineiro. É, não, também acho. E só um detalhe a mais também sobre essa questão, né, que é quando o Fortaleza consegue a Libertadores do ano passado. O Fortaleza foi ser 8º colocado mesmo na última rodada. Fortaleza, em nenhum momento, até porque ficou boa parte, né, na zona de rebaixamento e na lanterna de 2022, mas às vezes é aquela coisa do embalo, né? Aquele retorno do Fortaleza, que fez 40 pontos no segundo turno do ano passado, ele vinha numa sequência, os 5 primeiros jogos do Fortaleza no retorno foi 5 vitórias, aí teve um momento ali de oscilação, depois emendou de novo uma sequência de resultado positivo. Nesse contexto que o Fortaleza está hoje, eu não vejo o time numa, sabe, naquela coisa do embalo, sabe? Na verdade, o Fortaleza é aquela coisa, ele foi parar para trocar o pneu e agora está voltando com, aquecendo os pneus ainda, sabe? A primeira volta, depois da troca de pneus, o cara vai ter que ter muito cuidado, porque não é o melhor pneu ainda, entendeu? Precisa de uma volta para ter o pneu ainda na melhor condição. Então eu vejo que o Fortaleza, essa rodada, ela é muito delicada. Porque também o Atlético Mineiro está muito motivado. É bom lembrar, todo mundo que está nessa parte de cima, a gente está esquecendo. A gente está falando muito do Fortaleza, mas nesse momento, do segundo colocado até o 7º colocado, são 4 pontos separando equipes de ir para a fase de grupos da Libertadores, ir para a fase seletiva da Libertadores ou não ir para a Libertadores. Então a disputa está muito acirrada para essa galera. Todo mundo aí tá querendo vitória na próxima rodada. Sabe da importância que é estar nessa disputa, principalmente disputando com Palmeiras e Flamengo, que é quase como se a galera que não é Palmeiras e Flamengo... Perceba, Palmeiras e Flamengo estão preocupados se não forem para a fase de grupos da Libertadores. Eles, assim, têm quase que uma obrigação de Palmeiras e Flamengo estar entre os 4 primeiros da Série A. Se eles não estiverem lá, beleza, alegria para mais de um, né? Que já tem, teoricamente, o Botafogo, Palmeiras e Flamengo, e falta esse 4º time. Agora, se você começa a perceber que só tem uma vaga de briga direta aí entre Bragantino, Grêmio, Atlético Paranaense, qual é o outro? O Atlético Mineiro e tal, é uma disputa aí que cada tropeço vai se tornando cada vez mais aberta essa situação. E a gente tá falando aí, Minhoca, esse recorte que você trouxe do 2º ao 7º, 4 pontos separando o 2º colocado do 7º colocado. Menor diferença da história.
gente nunca teve um recorte desses na 30ª rodada, com a diferença tão curta entre segundo e sétimo, embora o Bragantino, caso ele vença o Flamengo, né, um jogo que acaba ficando atrasado, ele ainda possa elevar essa diferença, porque ele pode assumir a segunda posição, e aí a gente teria uma diferença maior. Mas da 28ª rodada para cá, essa diferença caiu muito, né? A gente tinha uma distância de 9 pontos do segundo para o sétimo na 28ª rodada, e agora na 30ª, essa diferença já é de 4 pontos. E ainda eu vou trazer um último detalhe, que é uma coisa que a gente também... É porque a gente está tentando olhar sempre a perspectiva de que o Fortaleza ainda tem possibilidades de lutar por esse cenário. Quando a gente fala do Fortaleza, claro que a gente fala com certo... até reconhecimento, né, do trabalho que tem sido feito do Fortaleza nos últimos anos, mas é bom lembrar que o Fortaleza está disputando numa categoria... Por isso que a gente acaba... até respeitando muito o Fortaleza desses últimos anos, assim, para a gente ainda falar desse cenário. Se a gente fosse falar do Fortaleza em qualquer outro ano de Série A, seria loucura a gente falar que o Fortaleza estaria brigando contra Grêmio, Flamengo, sim, Palmeiras, Atlético Mineiro, Atlético Paranaense. Todas essas equipes são mais ricas, com melhores logísticas, e lembrando, o Fortaleza, ó, já vai para o quarto jogo seguido fora de casa. Foi para o Rio, foi para a Bahia, foi para o Uruguai, vai para Minas, recebe o Flamengo aqui, depois vai para o Paraná, depois vai para Cuiabá. Essa sequência do Fortaleza é uma sequência muito desgastante. E isso, obviamente, pode afetar o desempenho da equipe dentro de campo. Então, não é só olhar o Fortaleza dos últimos anos mostrou que é capaz, sim, de brigar para o Libertadores. Mas nesse ano, ele tem uma disputa com muita gente pesada, com gente com mais condições, com melhor logística, e gente que está numa vantagem excelente perante esse Fortaleza. Então, eu acho que quando a gente olha o bolo geral, é uma disputa que o Fortaleza, como a gente volta de novo ao mesmo assunto. Esse jogo do Atlético Mineiro fora de casa, um jogo duríssimo para o Fortaleza, onde ele não é o favorito, como disse o Arthur. Se ele consegue vencer, ele pode mais uma vez fazer história brigando contra uma turma pesada, uma turma que sempre brigou e que, né, não à toa, vários anos seguidos aí estão em Libertadores. Se o Fortaleza conseguir uma terceira Libertadores seguida via Série A, acho que até esse ano, é porque o 2021 é difícil de bater, né? Porque foi quarto colocado. Mas disputar com essa galera pesada na história recente da Série A seria um feito muito, muito gigante. E apesar do Atlético estar bem, né, nesse segundo turno, assim, o Atlético perdeu recentemente em casa para o Curitiba e para o Cruzeiro, né? Então, foi meio aleatório, né? Ele é um time meio aleatório, às vezes você não sabe muito o que esperar. O Atlético Paranaense também tem uns resultados assim meio enganosos e tal. Joga assim, da show, né? Ele joga no modo Filipão, assim, né? Não, o Fortaleza não é favorito, mas ele não tá enfrentando sabe, um time impossível de bater. É um jogo bem difícil. O jogo já é quarto. Nesse campeonato, eu acho que tem realmente um jogo assim que você diga, isso aí já é. Fortaleza e Botafogo. Não é possível o Fortaleza ganhar do Botafogo? Eu acho. Ainda mais. Cuiabá ganhou hoje. Exato. Cuiabá ganhou hoje. Eu acho bem possível. Não é fácil, mas é possível. Exatamente. Eu acho que não tem hoje nenhuma equipe assim que você. É capaz do Cuiabá ser mais difícil que o Botafogo. O jogo de hoje comprova, aliás. Minhoca respeita demais o Cuiabá, não respeita nada o Botafogo. Cara, é o quarto ano que eles vão agora, é? Eles estão 3 anos na Série A, 2. Nunca caiu. Não, eu sei, mas esse é o segundo ano. Esse é o terceiro, né? É o terceiro já. Esse é o terceiro ano. Tá aí. A gente lutando no Nordeste o Fortaleza vai bater a marca de 6 anos seguidos do Cuiabá. Ninguém nem olhando o Cuiabá. Quarto ano lá de Série A. Tem um time aí de Recife que eu conheço. E é melhor nem começar a falar sobre isso. Mas é isso, né? Acho que o Fortaleza, acho que o resumo aí do que vocês falaram, não pode errar mais, né? Já entregou pontos ali nessa prévia da final da Sul-Americana, né? Onde meio que largou o Campeonato Paraibano, o Campeonato Brasileiro. E agora vai ter essa sequência dura, né? 8 jogos, dos próximos 8, 6 adversários estão no G7. Né? Então, é uma oportunidade para ele tirar pontos, né, dos times ali que estão à sua frente, mas também, se ele perde do Atlético Mineiro, ele já pode ficar a 9, 10 pontos do G6. Isso. Né? Então já fica muito, muito difícil aí
a situação do Fortaleza, que, enfim, vai ter que virar a chave. O jogo já é quarta-feira, não é isso? Atlético Mineiro. Quarta-feira, 9:30. Não tem muito tempo aí para. Acho que nem volta para. Volta. Ele ia chegar hoje de manhã. E aí deu problema lá, deu uma névoa, não conseguiram viajar ontem. Chegaram hoje de noite, ou seja, atrapalhou mais ainda os planos de descanso do Fortaleza. É por isso que eu tô achando que, enfim, é Sul-Americana. Próximo é Sul-Americana. Pois é, vamos ver, né? Você ganha do Atlético, o Arthur disse, né? Ganhou do Atlético, já vira tudo. Enfim, a confiança já é restabelecida. Acho que se não perder já é importante, né? Acho que não pode perder para o Atlético. Acho que é o primeiro... resultado ali que o Fortaleza vai ter que ter. Claro, se vencer vai ser ótimo, porque vai diminuir a distância, mas se não perder, deixa vivo e vai tentar vencer o Atlético, o Paranaense, enfim. Vai ter que buscar pontos improváveis, né? Eu acho que isso não tem como o Fortaleza ir para a Libertadores sem essa campanha aí muito boa nessa reta final que vai ter que fazer. Vamos virar a chave para o Bahia, Pedro Pereira? Vocês querem ainda... Não, pode ir. Alguma coisa dessa parte de semana. E o Botafogo? O Botafogo vai botafoguear? Rapidinho, antes da gente passar para o Bahia. Cara... Assim é bom estar aqui hoje, né? O homem está com raiva da arbitragem aqui viu? Eu nem vi esse lance aí que ele falou. Meu amigo, aquele desespero para ter o jogo contra o Fortaleza. Aí você passa uma semana, você vai pegar o Cuiabá em casa. Você perde em casa, você perde até descansando, o argumento. Né? O Cuiabá com o Corinthians, perdeu, inclusive. O pior é que o nosso amigo Felipe Neto meteu na semana, porque o Botafogo não jogou, né, no meio de semana, porque o Flamengo perde, o Bragantino perde. Aí, assim, e estavam dizendo, eu falei, não faça isso. Ser torcedor do Botafogo, querer tirar a onda faltando 9 rodadas para acabar o campeonato, espera um pouquinho, aí tá aí. Perdeu o jogo. Botafogo tava com mas eu ainda acho que é favorito. Na mão para encaminhar muito, né, hoje. Ele ganha hoje... 62, assim, tem o Palmeiras que tá, talvez seja hoje a equipe que mais coloca um confronto direto, né? Tem um confronto direto. É no Rio, o jogo é no Rio, só lembrando. Esse jogo é o mesmo canto que ele perdeu do Cuiabá, né? É agora, esse jogo vai ser agora? É agora já. Caramba, meu amigo, então é. Aí, pode cair pra 3, né? Vamos lá, lembra muito 2017, lembra aquele ano do Corinthians, né? O Corinthians do Carille. Fez o primeiro turno espetacular, sem perder. Aí teve a oscilação no segundo turno. Enfrenta exatamente o Palmeiras. Não sei se ele matou, né? E ali ele ganha. Ele ganha. Eu acho que é um jogo até bem disputado. Eu acho que ele ganha 3-2. É uma coisa assim. Foi ali que ele... O Palmeiras, salvo engano, estava... Ou era 5 ou era 4 pontos do Corinthians. E ia ficar... Era uma situação até mais... menos confortável do que essa, né? Ia ficar mais próximo. Que agora, se o Palmeiras ganha, ainda fica a 3 pontos, né? Não é assim, ficar tão no cangote. Mas eu acho que lá eram 2 ou era 1 ponto que o Palmeiras ia ficar de distância. Esse jogo aí é o que vai dizer, viu, Fábio? Ele vai dizer se a gente ainda tem um campeonato na briga contra o título ou não. O próximo raio-x é o que vai dizer, se o Botafogo tá pra perder o título ou não. Pois é, isso, 3-2, viu? Jogaço, inclusive, viu? Bom jogo de se assistir. A sequência do Botafogo é Palmeiras, Vasco, Grêmio e Bragantino. A sequência do Botafogo. Esse jogo vai ser quarta-feira, Quarta-feira, 9:30. Ah, pô, vou estar na hora do jogo do Fortaleza, vou perder. Vou até ver se eu faço uma segunda tela ali. essa sequência aí, viu? Do Botafogo. Essa sequência acho que vai definir muita coisa, né? É uma sequência dura. É complicado, não podia ter vacilado hoje mas não. Mas tem uma reta final aparentemente, mas assim, não pode tropeçar muito nesse começo, né? Mas a reta final aparentemente tranquiliza mais, né? Se ele chegar contra o Santos líder, eu acho que aí é campeão, mas vai ter que chegar líder lá. É até legal para usar aqui esse comparativo aqui de campanhas, né? Eu acho que o problema do Botafogo é ter Lúcio Flávio e Joel Carli, como não sei se esses caras são capazes de, num momento delicado desse, darem respostas, né? Era bom ter um técnico de verdade nesse momento. Um negócio. Se Pacini estivesse aqui, Pacini estaria falando. Vocês estão esquecendo que o Botafogo tem um jogo a menos, aquela coisa. Mas é contra o Fortaleza. Não, beleza, mas tem um jogo a menos, pô, entendeu?
Não pode ser também ter um maldoso com o Botafogo também. Não, qualquer um estaria comemorando um jogo a menos, né? Ou um jogo ainda a fazer a mais do que um concorrente direto. Um jogo a mais. Porém, era para agora ele, assim, a lógica agora é ele ter aberto mais três, né, do Palmeiras. Ele ter vencido em casa o Cuiabá, isso, sabe? Exatamente. Então, assim, a questão é o comparativo de como ele poderia estar a como ele pode estar. Não é isso. Que, eita, ele foi ultrapassado, não é mais favorito ao título, sabe? É ele tá. Ele perdeu uma grande gordura, chance. Né? Ele perdeu uma grande exatamente. Chance de abrir uma gordura. E aí, mas continua sendo favorito parado. O Fábio tinha falado assim: o Botafogo pega o Fortaleza. Eu falei, o Palmeiras também, pô. No mesmo cenário, na Arena Castelão. Uhum. Mas assim, o Botafogo, nos últimos 8 jogos, ele tem 4 derrotas, 2 empates e 2 vitórias. Contra o Fluminense, que. No clássico, que é o Fluminense meio, né, atordoado, e o América Mineiro. Ele teve que jogar com 3 zagueiros no final do jogo para segurar o placar. Então, não, eu acho muito do G6, quem está em viés de baixo é o Botafogo, se a gente for pensar. Mas eu acho que o cenário é esse jogo da quarta-feira, que é exatamente o 2017, que é o que o Arthur falou. Se o Botafogo vence, o Botafogo vence, beleza, é meu, né? Não tem mais o que fazer. Agora, se ele perde... Que acabou o campeonato. E aí tem um detalhe, tá? Tem um detalhe, a gente está focando aqui no Palmeiras, porque hoje é o segundo colocado, mas a gente teve um jogo adiado dessa rodada entre o Bragantino e Flamengo. Flamengo, são os dois E ainda tem confronto direto do Bragantino contra o Botafogo em Bragança Paulista. O jogo, na verdade, é Flamengo e Bragantino, né? Mando de campo do Flamengo, esse que ficou atrasado essa rodada. Mas se o Bragantino, por acaso, ganha do Flamengo, vai a 55 com o confronto direto, é um cenário muito mais complicado. E se o Flamengo ganha também, não é tranquilo, não, porque o Flamengo seria o vice-líder. Não sei se passaria o Palmeiras nos critérios de desempate aí, número de vitórias, não sei. Ficaria empatado no número de vitórias e ficaria atrás de um saldo de gols. Mas o Flamengo ainda tem aí 6 jogos em casa, né? Era isso que eu ia falar, pô. A tabela do Flamengo. Mas quem foi que mudou essa tabela aí? É um jogo atrasado, né? Não, mas mesmo assim, tira aí o Flamengo e Bragantino, 5 jogos. São 5 e 4. 5 jogos, ficou 6 agora. 5 e 3, hein? 5 e 3. E um dos jogos fora é o América Mineiro, pô. E o São Paulo. Talvez, mas nem aí. Né? Talvez não. Só se for pelo mal aí, né? Ei, é sério. O risco do Botafoguense hoje é o Flamengo. Não diria nem que é o Palmeiras, não. Eu acho que tem os três. Porque ó, o Bragantino, ele tem esse confronto. E a tabela do Bragantino até lá... Não, viu? Goiás, Corinthians e São Paulo. Tu acha boa? Tabela ruim. Eu acho boa. Pro Bragantino. Eu acho chato ainda. O São Paulo ainda não é o São Paulo largado. O Bragantino, o Corinthians. É um clássico paulista. Mas assim, eu acho bem melhor do que a do Botafogo. Não, isso é. Acho que até... Digo no sentido de que essa diferença ela pode ter diminuído mais. Porque assim, tem um confronto Bragantino e Flamengo, mas é depois. Eu digo, possa ser que a diferença hoje de Botafogo e Bragantino são 7 pontos. Eu digo que a tendência hoje é quando eles se enfrentarem lá, a diferença ser menor, eu acho. A diferença ser, sei lá, 6 pontos, 5 pontos. O Bragantino tirar alguma diferençazinha aí. E aí, se ele vence, encosta mais, tá entendendo? É isso que eu tô querendo dizer. É claro que o Botafogo vai querer vencer o jogo contra o Palmeiras, mas o empate não é o maior resultado, não. Olhando pela ótica da... Vamos manter aqui a distância. Por mais que o Bragantino ganhe do Goiás, e aí pode ter essa situação, porque vai ter uma hora... que é na 33ª rodada ali, um Flamengo e Palmeiras que poderá dizer que também tem um Bragantino, talvez quem de fato é o perseguidor do Botafogo. Talvez o Botafogo é um empate entre Flamengo e Palmeiras, né? E aí ele tenta aproveitar ali a sequência contra o Grêmio, né? Que é um jogo duro, né? Tem clássico contra o Vasco, brigando para não cair. E esse duelo contra o Grêmio, depois o Bragantino. Essa sequência do Botafogo agora, se ele não fizer, no mínimo, 6 pontos, eu acho que o negócio desanda. Eu ainda acho que o Botafogo é favorito disparado, tá? Só para fazer o disclaimer aqui, porque a gente tá falando, tá quase como se o Botafogo não é mais o favorito ao título. Eu ainda acho que ele é o favorito disparado. Eu acho que o principal comparativo aqui é o Botafogo contra o Botafogo de uma semana e meia atrás, uma semana atrás, sabe? Ele perdeu. O adversário do Botafogo é ele mesmo, né?
É, exatamente, assim, o Botafogo eu acho que ele tinha um título muitíssimo encaminhado e ele agora tem um título só encaminhado, o muitíssimo ele já perdeu, ele patinou aí, ele deu brecha para as outras equipes, né, e no meio da semana parecia que tinha de novo fechado a porta com o vacilo de Bragantino e Flamengo, aí o Botafogo vai vendo de volta para briga, que eu vacilei aqui com o Cuiabá também, vocês estão junto comigo. Então, eu acho que é esse o ponto. E essa tabela imediata, eu nem tinha visto essa tabela imediata dele, é complicada aí. Eu acho que quem pode até se aproximar mais é o Grêmio, vai, no curto prazo, imaginando. É Coritiba e Bahia, né? Mas eu não confio muito nesse Grêmio, não, tá? Não, eu acho que o Grêmio tá na. O Grêmio tá na briga. O Grêmio tá na briga dele ali. Eu acho que a briga. É só Palmeiras, Red Bull e Flamengo mesmo. Olha, e aí Red Bull e Flamengo vai ser quem ganhar, vai ser quem ganhar entre os dois ali, né? Que vai seguir na briga, basicamente. Eu vi um cara hoje que é o cara lá dos Coxonautas, ele é um dos hosts lá do. É um podcast, né? Com torcedores do Coritiba. E o cara falou depois da vitória do Inter. Tá difícil, mas não podemos desistir do milagre. Então, esse jogo aí contra o Grêmio aí, a turma ainda vai estar querendo. Isso é algo bom pro Bahia. Por exemplo, né? Tem um Coritiba aí iludido. América Mineiro e Coritiba ainda querendo é não, e assim, o América é porque a zaga do América não existe. Não existe. Mas o tanto de gol que o América faz também, eu vou te dizer, viu? O time não larga, não. Vai pra cima. Mas o problema é que faz dois, leva três. Faz três, leva quatro. Se fizer quatro, leva cinco. Não e tem... de virada sempre, né, cara? Impressionante. Não tem como. Acho que já tem umas seis viradas já nesse campeonato, se não foi mais. Ambas marcam, você que quer uma renda fixa. É, América Mineiro. Ambas marcam no América Mineiro. Ele vai fazer. O Adel quer botar um mais de 3,5, né, no jogo. É duas rendas fixas que tem o futebol atualmente, que é o Sport ser o primeiro a levar gol no jogo, o primeiro gol ser do adversário do Sport, e com o América vai ter ambas marcas. Aí é renda fixa no futebol. Bom, vamos pegar esse gancho do América. Pode falar, Pedro. O América está no top 10 aí de melhores ataques, né? E tá lá embaixo em termos de posicionamento. Mas a defesa. Mostra aí se a defesa. Ao Coritiba ainda é pior, né, Coritiba? Vamos ver. Eu queria ver a história dos corridos, a turma que tomou. Porque estão tomando muito gol, pô. Coritiba e América. O Coritiba tem um jogo que ele larga, assim, né? O Coritiba não tem muito jogo que nem esse do América. Tipo, faz dois, leva três. Faz três, leva quatro. Ele é mais goleada mesmo que ele leva. Olha aí, estão os dois, né? América Mineiro e Coritiba, no recorte de 30 rodadas, foram as equipes que mais sofreram gols. Brasileiros com os corridos com 20 clubes. Superaram o América de Natal. Aquele América de Natal. Bota 38 rodadas aí, só para saber qual é o limite da turma aí. Onde é que pode bater? 80. A América de Natal também sofreu 80, né? Timba ali, ó. 79. Ou seja, né? 80 gols. Mais 16, né? Eles igualam, né? É. Dá tempo. Tá. No ritmo que estão. O América do jeito que tá, vai passar. Meu amigo, é muito gol. O cara quase 100 gols no campeonato. Vai ver é mal do nome, viu? Se chamou América, complicou. Bom, vamos virar a chave, galera? Vamos falar agora da parte de baixo, né? Já que falamos de América e Coritiba, que estão honrando, né? Estão endurecendo aí os jogos, o que é bom, obviamente, pro Bahia. Pedrão, dois jogos fora de casa do Bahia, contra Cruzeiro e Palmeiras. Duas derrotas, o time não fez gol. Nesse último jogo contra o Palmeiras, o Rogério Ceni optou aí por poupar, né, alguns jogadores ali pendurados, mais desgastados, porque tem um jogo contra o Fluminense na terça-feira, o Fluminense que deve mandar o sub-15, né, para esse jogo. Então, é um jogo que o Bahia não pode nem pensar em tropeçar. Né? Enfim, primeiro eu quero que tu analise essa sequência, né, essas atuações fora de casa. E eu vi boa parte do jogo contra o Cruzeiro e também contra o Palmeiras, e me preocupou a pouca criação do Bahia. O Bahia criou poucas chances de gol. Isso começa a preocupar, né? Além do resultado, o Bahia ter criado pouco, isso também é um alerta aí para essa sequência. Enfim, queria que tu falasse um pouquinho dessas duas derrotas para Cruzeiro e Palmeiras. Duas palestras, né, inclusive.
Bahia que praticamente não entrou em campo, né? Nessas duas partidas muito ruins do time de Rogério Ceni. O jogo contra o Cruzeiro, talvez assim, um dos piores jogos que o Bahia fez nessa Série A. O Palmeiras, né? O Cruzeiro tinha feito 6 gols em casa. Fez 3, né? Ele fez 50%. Dois foram contra, né? O Bahia entregou 2 gols, né? Mas de fato, tipo, o Cruzeiro era até então o pior ataque de um mandante na Série A, no recorte de 30 rodadas, né? A gente até comentou isso aqui em algum desses pods que a gente fez. E aí chega contra o Bahia e faz logo 3 gols, né? Eu acho que esses dois jogos, tanto contra o Cruzeiro quanto o Palmeiras, eles dá pra gente analisar eles de duas formas, né? Primeiro em relação à tabela e segundo em relação ao rendimento da equipe, né? E primeiro falando em relação à tabela, eu acho que aquela sequência de 3 triunfos que o Bahia teve contra o Goiás, Inter e Fortaleza, elas deram alguma tranquilidade ao Bahia. Aquela sequência ela deu a tranquilidade de estar a 4 pontos do Z4 no momento em que o Bahia enfrentou o Cruzeiro antes do jogo, antes da rodada ali, da 29ª rodada, né? E essa diferença, ela segurou o Bahia fora da zona de rebaixamento. Eu até falei antes do jogo do Cruzeiro que eu achava que um empate contra o Cruzeiro não era um resultado ruim. E fui até cornetado por Fábio Domingues, meu amigo, que falou que não, eu tinha ganhado o Cruzeiro e tal, mas olha aí, tipo, um empatezinho contra o Cruzeiro teria deixado o Bahia numa situação muito mais confortável, com o Cruzeiro ainda atrás do Bahia na tabela de classificação. Eu acho que o mais importante contra o Cruzeiro era não perder. E o Bahia acabou perdendo e fez com que o Cruzeiro ultrapassasse o Bahia na tabela. Então, eu acho que em termos de classificação, obviamente, essas duas derrotas são ruins, reaproximam o Bahia do Z4, mas não são trágicas por conta dos 3 triunfos consecutivos que o Bahia teve nas rodadas anteriores. O que me preocupa mais nessas duas derrotas é o rendimento. Preocupa mais do que a tabela, porque o Bahia praticamente não entrou em campo, nem contra o Cruzeiro, nem contra o Palmeiras. Foram duas partidas muito ruins que acendem aquela dúvida, né? O que será do Bahia daqui para frente, em termos de rendimento? Será o Bahia ganhou 3 consecutivas, que fez um jogo louco contra o Goiás, mas que mostrou poder de reação e teve Everaldo bem, tanto contra o Goiás, contra o Inter, como contra o Inter. Fez 2 jogos duros contra Inter e Fortaleza, adversários que eu diria até com elencos melhores, mesmo o Fortaleza tendo atuado com alguns jogadores reservas. Mas foram jogos em que o Bahia conseguiu sobressair e conseguiu vencer tanto o Inter quanto o Fortaleza. Ou a gente terá daqui para frente esse mesmo Bahia que entrou em campo contra o Cruzeiro e contra o Palmeiras. Eu acho que essa é a dúvida que o torcedor do Bahia está nesse momento, porque o Bahia podia até ter perdido esses 2 jogos fazendo apresentações dignas. E aí a preocupação ela não seria tão grande, justamente por conta daquela folga que o Bahia tinha, e que agora já se dissipou um pouquinho, mas o Bahia continua ali fora do Z4. O torcedor do Bahia podia ir para esse jogo do Fluminense um pouco mais tranquilo por conta do rendimento. Isso não aconteceu. E aí, voltando já para a questão da tabela, né? O Bahia se reaproximou do Z4 e fez com que esse jogo contra o Fluminense se tornasse mais uma final. O Bahia já teve algumas finais, alguns jogos assim, que você fala que são jogos decisivos. O jogo contra o Goiás foi um jogo decisivo. O jogo contra o Vasco, que o Bahia empatou em casa, foi um jogo decisivo. O jogo contra o Santos, decisivo pra caramba. E o Bahia vacilou. O próprio jogo contra o Inter também era uma final para o Bahia. Aquele lá no primeiro turno, contra o Corinthians, era também. Tem uma série assim, de jogos decisivos, né? E se o Bahia tivesse conseguido, pelo menos, empatar contra o Cruzeiro, tivesse conseguido alguns pontinhos aí nessa sequência de 2 jogos fora de casa,
a tranquilidade para esse jogo do Fluminense, ela poderia ser maior, né? A gente poderia estar vendo esse jogo contra o Fluminense como uma excelente oportunidade e talvez não como uma final, né? Um jogo que é decisivo ao extremo. E as duas derrotas fizeram com que aquele sentimento de jogo extremamente importante, aquele sentimento de final, ele voltasse. O Bahia vai encarar esse jogo, precisa encarar esse jogo como uma final. E aí não dá para encarar uma final jogando o que jogou contra Cruzeiro e Palmeiras, né? O Bahia vai ter que jogar muito mais do que jogou nesses dois últimos jogos. Obviamente, vai contar com o apoio do torcedor, né? Aliás, o Bahia tem uma vantagem, né? A tabela do Bahia daqui para frente tem 5 jogos em casa contra 3 fora. O Bahia só viaja mais três vezes nesse campeonato. Então, o mando de campo vai ser algo importante para o Bahia, vai ser uma arma poderosa do Bahia nessa reta final. Agora vai ter que fazer valer, né? Vai ter uma oportunidade de ouro. O fato desse jogo do Fluminense ser na semana da final da Libertadores é algo assim a se comemorar demais. Mas não dá para entrar do jeito que entrou nos dois últimos jogos e também não dá achando que vai ganhar porque é o time C do Fluminense que tomou 3 do Cuiabá, o time reserva. Isso não é provocação, né, Pedro? Time C do Fluminense. Porque o Fluminense não, já foi de... Não, isso já passou, isso já é passado, né? A marca tá aí, mas... campeão. Ele não vai atiçar, né, rapaz? Vai atiçar, o Fluminense manda o time completo. Grande aquele... abraço para Gabriel Amaral e todas as vezes do Fluminense. Recebeu de graça essa daí, né? Tá quieto lá na dele. Mas se ele não for campeão, pelo menos ele não vai pegar de novo o LDU numa final, né? Tem exatamente. Evita aí o carrasco. Bom, fato é que não vai ser um jogo importante pro Fluminense, mas pro Bahia é uma final e o Bahia precisa encarar com o sentimento de final, porque não pode, o Bahia não pode dar margem que deu, por exemplo, contra o Santos, que era um jogo também de 6 pontos, não é nem o caso desse, né? Esse jogo contra o Fluminense não é um jogo de 6 pontos, é um jogo importante para um time só, pelo menos ali na briga contra o rebaixamento. Mas, em termos de tabela, assim, é tão importante quanto aquele do Santos e o Bahia, Pedro, acabou perdendo, Pedro, aquele jogo, né? Deixa então, eu te fazer uma pergunta. O Fábio falou isso, acho que uns 2 raios X atrás, na última segunda-feira. Ele tinha visto 4 jogos onde o Bahia... Aqui é 3 pontos, né? Assim, obviamente, não é que vai lá e, teoricamente, é palpável os 3 pontos. Que era Fluminense, Cuiabá, São Paulo e América Mineiro. Desses 4 jogos que ele tinha colocado como os mais possíveis do Bahia vencer, tu acha que o do Fluminense é o mais na cara? Assim, que tipo, não, aqui não pode ser, porque os outros ainda podem ter um contexto de o América, mesmo talvez rebaixado, talvez vai... Ou do América, porque o América é fora de casa, né? Esse jogo em casa contra esse time bem desfacelado, que nem o Diniz vai estar, né? O Diniz, acho que até forçou o amarelo ali para também não viajar para Salvador. Então, tu considera dos 4 jogos que o Fábio tinha falado dias atrás, esse do Fluminense o mais concreto, assim, de vencer? Não tenho nenhuma dúvida disso, especialmente por conta do contexto, né? Enfrentar o time C do Fluminense é uma oportunidade de ouro, e para mim, sem dúvida nenhuma, a mais fácil dessas 4, porque o Cuiabá é chato, o São Paulo vai lá que já largou o campeonato nessa 36ª rodada, aliás, já terá conseguido garantir a permanência, muito provavelmente, né? E o América já tá rebaixado, né? Vamos combinar. Só que, mesmo rebaixado, o América... O São Paulo ainda não venceu fora de casa também, né? Claro que até lá pode até vencer, mas só joga no Morumbi, né? O São Paulo fora de casa não existe. Mas metade do jogo do São Paulo é empate fora de casa. Só depende do lado da moeda que você vai cair. Não ajuda muito o Bahia se for empate. E o América, eu acho que é chato mesmo sendo lá na penúltima rodada. É chato, assim. É mais chato do que o Fluminense, no caso, né? É porque fora de casa, né, Pedro? Eu acho que tem um fator aí só pra comentar.
Dos últimos 9 jogos do Bahia como visitante, o Bahia teve 2 jogos meio que atípicos, né? O 4x2 contra o Curitiba e o 6x4 contra o Goiás. Mas todos os outros 7 jogos, o Bahia saiu sem balançar as redes. De Paiva, já juntando com o Ceni agora. É, então, assim, eu até concordo assim, com o que o Fábio trouxe no programa passado sobre esses 4 confrontos. São 4 jogos, 4 portas abertas aí que o Bahia tem para pontuar. E o Bahia hoje tem 34, né? Com 12, iria para 46, né? Com uma pontuação que já dá uma certa tranquilidade. Claro que a gente vai ver daqui a pouco também a questão da zona de rebaixamento, os times pontuando e tal. É, mas não acho que vai chegar ao extremo de ocorrer uma queda com 46 pontos. Não, não acho que vai ocorrer. É, então dá até para dizer que existe uma margenzinha para empatar um jogo desse e continuar com alguma tranquilidade, mas eu acho que esse primeiro jogo fora, né, que acontece toda rodada, então é um resultado palpável. Especificamente esse jogo contra o Fluminense, ele é de uma importância assim vital para o futuro do Bahia. Pois é, a rodada que ajudou, né? Goiás e Vasco empataram, Corinthians e Santos empataram. Quase. É, segurou muita gente, né? É, o Inter, que eu acho que o Inter tá livre, tá? Apesar da derrota pro Curitiba, eu acho que não é um time que vai brigar, mas também tá. Foi ótimo resultado, né? Foi ótimo resultado. Ótimo resultado. Ainda mais no, com aquilo que a gente já falou aqui também outras vezes, que é o fato da briga contra o rebaixamento ela ser bem próxima ali da briga pela Sul-Americana, né? Então, nesse contexto assim, Sul-Americana, essa derrota do Inter foi ótima. Isso ainda deixa alguém no bolo ali. Perfeito, o resultado é excelente. Tem uns times que eu acho que é bom assim, logo meio que se estabelecer no limbo da Sul-Americana, que é tipo assim, não corre tanto risco de sair da Sul-Americana, mas ao mesmo tempo não tem nem chance de tentar sonhar com uma pré-Libertadores. Por exemplo, Cuiabá, né? Cuiabá que venceu hoje. Cuiabá e Inter, eu acho que tem que chegar naquela zona neutra mesmo de Sul-Americana, onde o cara olha, tipo, tá aí. É, tá bom aqui. Aí pode ser que o cara pense em ter uma melhor classificação para ganhar um dinheirinho a mais, ah, terminar em nono é melhor, não sei o que, aquela coisa. Então, ah, e tem um detalhe que eu acabei esquecendo. Até que já chegou, viu? Hã? O Cuiabá, mas até que já chegou nessa zona aí, porque se a gente tava falando aquilo de ser difícil pro Fortaleza, imagina pro Cuiabá, que tem 2 pontos a menos e 2 jogos a menos. Então já era. E para cair também, eu vejo ele com 40 pontos, mas disputando para não cair. Não sei se você concorda, mas o Cuiabá não parece ser um time muito tranquilo, assim, quando vai jogar um jogo. Zero pressão. Tipo assim, quando ele foi enfrentar o Bahia, ele vai jogar da mesma maneira que ele enfrentou o Botafogo, como ele enfrentou o Curitiba fora de casa. Assim, zero pressão de não tem obrigação de ganhar, sabe assim, tipo, vai fazer o jogo dele na maior tranquilidade do mundo, o Cuiabá. E colocou nessa posição também, né, com aquela sequência de vitórias também que ele teve, ele... É, aquele bloco. Ele agora tá fazendo, ele agora tá vendo o campeonato, 26, que assim, depois, né, daquela sequência de vitórias, se ele fizesse campanha de 17º, ele tava tranquilo. É. Depois daquela sequência de vitórias. Então ele se colocou nessa posição, né. O Pedro aqui queria trazer o Cuiabá certo, né, Pedro, mas não... É, mas depois de hoje não dá mais não, meu. É, acho que depois de hoje... 40, né, que ele tá? 40 pontos. É aquela coisa assim, que se ele tivesse perdido hoje, que era o natural, ele tava 3 pontos do Bahia, né? É. Até então eu não conseguia tirar o Cuiabá da briga, não. Depois de hoje, realmente. E poucas rodadas, né? 8 jogos só agora. Assim, e o resultado totalmente fora da curva, né? É. Ganhar do líder, falar que a fase do Botafogo não é das melhores, mas ainda assim você ganhar do líder do campeonato fora de casa. Eu acho que a nova notícia é essa, né, Pedro e Fábio e Arthur, que o Cuiabá vai permanecer na Série A do próximo ano. Acho que daquelas equipes que a gente citava e outros, pode ser que o Cuiabá, eu acho que a novidade dessa rodada é o Cuiabá, de fato, com essa vitória. Agora tem outra, eu acho, novidade. Que vale a pena. Acho que ainda vale a pena secar o Cuiabá por conta da briga da Sul-Americana, assim. Tipo, aí não consigo tirar. Certamente. Dessa briga. Por exemplo, Fortaleza eu já coloco como classificado para a Sul-Americana, mas o Cuiabá
Ainda não dá para classificar, ainda não dá para colocar como classificado, não. Não dois pontos de diferença, mas Fortaleza com jogos a menos, né? A gente falou com a 48, né? 48, 46, né? Era ali. É, teria que. Sul-Americana? É. Não, até é assim, menos. Também não tá tão difícil de pegar a Sul-Americana para eles, mas. Uhum. É, eu acho que fica mais na casa dos 46, por aí. É... E assim, um resultado excelente, espetacular hoje, para mim, foi esse empate do Goiás contra o Vasco. Foi. É, o Vasco venceu o jogo até o finalzinho. Eu tava até com alguns amigos, assim, acompanhando pelo celular, né? E no 0x0 eu falei, rapaz, esse jogo era para estar 1x0 para alguém. Porque esse 0x0 aí não vai durar. E aí não deu outro, foi gol do Vasco. Falei, pro melhor cenário é esse aí, porque aí o Goiás empata no final. Acertei tudo, assim, tipo... Caramba. Deu certinho. É, e outra boa notícia que eu ia falar aí. O atacante do o Vegete, né? O Vegete foi expulso, né? Então, não joga contra o Cuiabá, né? Que é lá na Arena Pantanal na próxima rodada. Eu ia falar isso, para mim a outra novidade que teve além do Cuiabá ter saído é do Vasco ter entrado numa espiral difícil. Que é assim, eu me lembro da gente ter falado na segunda-feira, o Vasco eu considerava a equipe que vinha jogando bem, tá na briga, ainda considero uma equipe chata de ser batida, mas ele não tinha o direito de ter uma sequência negativa, e ele entrou na sequência negativa agora e se complicou. É, eu até tuitei assim, o Vasco conseguiu em 2 minutos colocar o ano em risco, porque ele entrega três, ele perde 2 pontos para o Goiás e ele perde Verrete para a próxima partida, que é um cara extremamente decisivo, né? Acho que ele tem, assim, eu acho que é mais do que um gol a cada 2 partidas que ele tem, assim, de média, ainda teve uma assistência que ele deu, enfim. Então, foi uma situação, foi um baque ali forte. Pro Vasco, tá? Pesado. Eu acho que é uma notícia relevante. Eu não imaginava que o Vasco ia dar uma regredida dessa no campeonato, sabe? Eu imaginei que ele tava meio que dali para cima e ele voltou umas casinhas. Eu lembro que a gente falou que era uma possível troca de Vasco com Cruzeiro. Que a gente, não, o Vasco talvez vai ter tendência de sair e o Cruzeiro de entrar. E essas últimas rodadas foi o Vasco não sabendo lidar e o Cruzeiro conseguindo ter uma resposta muito boa, né? Sabe o que eu acho, meu? Eu acho que essas equipes da parte de baixo, assim, elas são um tanto inconsistentes, né? Muito. Você vê todos os times ali da parte de baixo, praticamente, tiveram sequências positivas. Sim. O Bahia venceu 3 seguidas, o Vasco venceu 3, o Santos venceu 3 seguidas. O Vasco não sei se chegou a ter uma sequência de 3 vitórias, mas teve resultados positivos, assim, em sequência. O Santos com aquela Cruzeiro também teve 2, né? Apesar de não ter tido a terceira. Mas não são times confiáveis, né? Você não pode confiar nessa galera de baixo, porque uma hora. O Santos tomou de 7. Aí o Bahia vem e perde 2. Enfim, o tempo inteiro essas equipes estão mudando de momento, né? Saem de um momento positivo para um momento negativo. Aliás, eu lembrei uma coisa que a gente falou também aqui no Raio X da Série A, eu falei. O Bahia não pode repetir o que aconteceu com o Vasco e com o Santos. Lembra? O Vasco vinha bem, tomou uma goleada do Santos. Aí o Santos vinha bem, tomou a goleada que tomou. O Bahia não podia. Ele podia até perder para o Cruzeiro, que ali, um detalhe. Mas não perder de 3-0, porque o time já... A gente até tinha falado antes do jogo. Esse clássico aí, se o Cruzeiro ganha, pode dar uma moral, uma crescida nos caras. Ganham e faz logo um 3-0 no Bahia. Isso deu um ânimo gigantesco para o Cruzeiro, assim. Gigantesco para o Cruzeiro. Mesmo, e como o Pedro falou, é uma equipe que eu não confio. É uma equipe que eu não confio. Exatamente. Não dá para confiar também. Não dá para tirar o Cruzeiro da briga, né? O Cruzeiro está ali ainda. E daqui a 2 rodadas pode ser um forte candidato novamente. Ah, está disputando ali as últimas posições, né? O limite está ali na fronteira entre a zona de rebaixamento e as primeiras equipes fora. Então. Acho que continuamos ali com aquele recorte do Inter para baixo, assim, o Inter já com um pouquinho mais tranquilidade, mesmo tendo perdido hoje uma derrota que para o Inter foi terrível, né? Foi. Obrigado, Curitiba. Mas eu acho que a briga ela continua ali e a gente tem hoje ali, já passando ali para pontuação, né? Um campeonato bem dentro da média. A gente já tinha esse recorte na última rodada e nessa 30ª continuou da mesma forma, né? Lembrando que os jogos atrasados, eles não têm impacto aí nessa região da tabela que a gente tá olhando agora, né? Isso. Não tem nenhum time ali com
com o jogo atrasado. Cruzeiro. Próxima Cruzeiro. Cruzeiro, né? Cruzeiro é, tem. Pronto, beleza. Verdade. Ah, e um detalhe, viu? Vasco e Cruzeiro, eles foi adiado também, né? Vai acontecer quando voltar da data FIFA. É, eles modificaram também, porque tinha a ver com a ordem dos jogos do Cruzeiro e teve que colocar esse jogo também adiado. Então, adiou também o Vasco e Cruzeiro, que é um duelo também considerado diretíssimo, né? E... mas que é um jogo que ainda iria ocorrer, né? Tipo, não, isso, não tá que já iria... ainda, né? É, de toda forma já iria ocorrer. E aí, eu não sei se para vocês também, que é uma outra questão, vocês acham que esse empate Corinthians e Santos foi o melhor resultado ou a vitória do Corinthians ainda era mais importante? Assim, porque segue duas equipes, né? Se o Corinthians tivesse vencido, a gente meio que estava tirando o Corinthians aí dessa equação. Rapaz, eu acho que foi o melhor resultado. Porque, assim, o Santos ele tinha 33, né? É, não acho que... Eu ainda prefiro ter o Corinthians na briga ali. Eu acho que o empate nesse jogo... ele assim, qualquer resultado seria comemorado, né? O Corinthians vencer o jogo teria boas consequências também para o Bahia, que o Santos ficaria um pouco mais abaixo, mas eu acho que o ideal aí é deixar ainda o Corinthians na briga, um tinha mais ali para se complicar em algum momento, e pensando também na questão da Sul-Americana que pode ocorrer, eu acho que por tudo isso, o empate foi melhor. Eu acho assim, se não existisse a Sul-Americana, aí eu diria que era melhor o Corinthians ter vencido, se a briga fosse só escapar do rebaixamento. Óbvio que a escapar do rebaixamento é o objetivo número um do Bahia. É a prioridade. Até porque quando você escapa do rebaixamento, você automaticamente já está brigando por vaga da Sul-Americana. É meio direto, assim. Mas como tem essa possibilidade de Sul-Americana, eu acho que ter o Corinthians ali acessível é interessante. Porque imagina o seguinte, se o Corinthians tivesse vencido, o Corinthians teria ido ali para 12º, ficaria para 11º, né? Passaria até o São Paulo. 39. Ou não, ele somaria mais 2 pontos, aí ele igualaria ali com o São Paulo, né? Mas já seria 4 pontos do Bahia para a equipe que teria chance de ir para a Sul-Americana. Poderia, na verdade, até ser 5, né? Porque depende do Fluminense ganhar ou não a Libertadores para saber se vai ter uma vaga a mais ou não. Então, já ficaria uma situação um pouco mais complicada, né? Hoje ele está a 4 pontos, mas que pode ser 3. Então, eu acho que por causa disso é importante deixar o Corinthians ali, não só pela questão da queda, mas por uma questão também pensando em Sul-Americana. Até também porque o Corinthians ele não passa a segurança disso. Embora assim, a partida que o Santos fez hoje, foi principalmente horrível. No primeiro tempo, meu amigo, foi assim, surreal, viu? Não, e eu acho hoje que o, olha que coisa, o Corinthians foi prejudicado pelos amigos, pelos colegas lá. Porque amigos é foda. Não, porque assim, o pênalti, eu acho que não aconteceu mesmo em cima do Soteldo. Eu acho que o jogador chega primeiro do Corinthians e o Soteldo dá um chute ali no pé do jogador do Corinthians, e aí depois tem um choque, e o VAR acabou. Mas assim, para quem, né, aquele lance do Yuri Alberto, o jogo do Fluminense, o jogo do Cuiabá recentemente, não pode chorar também muito não, né? Porque o que a arbitragem ajuda do Corinthians nesse campeonato não é pouco não. Eu acho que se esse jogo entre Santos e Corinthians tivesse ocorrido na rodada passada, sem o resultado ainda de Santos e Coritiba, aí sim, talvez eu torcesse para uma vitória do Corinthians, porque o Santos era o time da zona de rebaixamento, né? E nossa sequência negativa. Mas ele acontecendo depois do Santos ter vencido o Coritiba, e fora da zona de rebaixamento, aí eu acho que o empate já foi melhor. Porque aqui era que não, são dois times que estão fora da zona de rebaixamento, né? Uhum. Então, a tabela imediata do Corinthians é chatinha, tá? Ele tem uma sequência agora mais difícil. Essa semana foi mais acessível para ele. Mas agora ele tem algumas partidas mais complicadas. Atlético, Bragantino, Atlético Mineiro e Grêmio. Desculpa aí, Fábio. Só fechando. Um ponto que a gente tem que prestar atenção no Corinthians: o Corinthians perde pouco, né? O Corinthians, da parte de baixo, ele tem 9 derrotas só. É um Goiás com grife. É, ele pontua muito, né? Ele empata muito. Ele empata muito, que é o Goiás. O Goiás adora empatar. E ainda mais com o Mano Menezes agora, ele vai continuar empatando bastante. Mas como ele só tem que se livrar do rebaixamento, empatar muito, uma vitória ali também consegue distanciar. Porque o Corinthians consegue empatar. Né? É, o Corinthians ele consegue empatar contra times da parte de cima, por exemplo. Né? O Corinthians tem
tem essa capacidade de tirar ponto dos times mais, mais difíceis, né? Principalmente quando ele joga até melhor, às vezes, nesse jogo. É isso que eu ia falar. O Corinthians, de todos que estão brigando na parte de baixo, é o único que a gente, assim, vai pegar o Palmeiras, vai pegar o Flamengo e é capaz de vencer. Aí, no caso, não vai pegar, né? Não tem... Já pega o Grêmio. O Grêmio na arena. Ele pode empatar lá. Ele é o único pode, que a gente vê na parte de baixo que a gente... Ó, dá pra... E aí, principalmente, o Yuri Alberto lá bota a mão, faz um gol com a mão assim, cruza a bola pra ele e vai de mão. É gol. Não, mas assim, queira ou não, eu acho que pro Corinthians pesa muito o desempenho deles. Assim, o jogo do Corinthians são horrorosos. Horrorosos mesmo. E... dos confrontos diretos, eles não vão ter muito. A tabela do Corinthians é bem chata. Mas o Mano Menezes vai fazer aquele joguinho de segurar resultado. O que pode favorecer o Corinthians é uma coisa que, assim, nos últimos anos, sei lá, dos últimos 10 anos, o Corinthians tem um fator mano de campo muito forte. Muito forte. Desde quando foi criada a Neoquímica Arena, o Corinthians tem um mano de campo muito forte. Mas é bom lembrar, na rodada passada contra o América Mineiro, eles empatam na última bola do jogo, jogando dentro de casa contra o América. Assim... ali era pro Corinthians. O Corinthians até hoje lamenta não ter feito 3 pontos naquele jogo lá. Era pra ter tranquilidade. E não mereceu, tá? Não mereceu fazer 3 pontos. Não mereceu, exatamente. Fez um abafo, que... mas era muito no desespero. É, não foi aquele jogo que você viu assim, eita, o Corinthians amassou o América fez várias defesas, o goleiro, por pouco a bola não entrou, foi um jogo. Que o América teve, inclusive, a chance de ter matado antes. Se o América tivesse um pouquinho mais de qualidade, era para ter matado o jogo antes, né? E aí ele faz o gol no apagado das luzes. Pedro, colocar aí, né, Pedro? Mas é porque aí considera de 2006 em diante, né? Eu queria ver ali do a partir da Neoquímica Arena. Neoquímica Arena para frente. Na que dá para a gente ver. É. Mas, enfim, eu acho que o Corinthians tem um fator mano de campo muito, muito forte. É, eu... 4 jogos em casa. Botei aí na tela agora justamente as tabelas, né? E aí era aquilo que eu tava falando do Bahia. O Bahia tem 5 jogos na Fonte Nova, dos 8 que o Beto tem para realizar. Nenhuma outra equipe dessa briga contra rebaixamento tem 5 jogos para fazer em casa também. Nem mesmo o Cruzeiro, que tem um jogo a mais. Isso. O Cruzeiro faz 4 jogos dentro de casa, né? Contra 5 fora. Então, é um contexto muito positivo, assim, para o Bahia nesse final. E assim, desses 5, tem 3 equipes ali. Aí é aquilo que a gente já falou, né? Tem o Fluminense, aqueles confrontos pontuáveis, Cuiabá e São Paulo. E aí os outros 2 são contra o Atlético Paranaense e Atlético Mineiro. Atlético Mineiro na última rodada já, tem que ver o que estará em disputa. Tanto em relação ao Bahia quanto em relação ao Atlético Mineiro. Paranaense é um adversário sempre duro, mas às vezes é um adversário que dá margem. Né? Se a gente olha, se o Atlético fora de casa não é tão bom o Atlético Paranaense. No geral, tá bem interessante assim do Bahia. Pensando em última rodada, quem tende a ter jogos bem acessíveis é Corinthians e Goiás, né? Pegam Coritiba e América, que não vão estar brigando mais por nada, nem ilusão assim, embora hoje já estão numa situação difícil, os times estão brigando, né? Ninguém também fica brincando no campeonato, mas tende a ter tabelas boas. E aí, para mim, um ponto importante para o Bahia, não sei se Pedro tem essa informação, quando volta Cauli, né? Ele já volta agora nessa semana ou vai esperar um pouquinho mais? É dúvida para o jogo contra o Fluminense. É assim, o Cauli é... O Bahia é um cara vinha bem, o Cauli saiu, afilou. De novo, né? De novo. Você vê como o Bahia perdeu, né? Em termos de poder de criação, né? Com a saída de Cauli. Próprio jogo contra o Cruzeiro, vai lá que o Bahia não tava criando muito também com ele em campo, mas criou menos ainda sem ele. É um cara que faz uma falta absurda porque não tem substituto, né? O Bahia não tem alguém que... Da característica, eu acho que a palavra é essa, não tem a característica do Cauli, porque pode até ter um jogador que possa fazer a posição, não a função que ele faz, a característica de conduzir a bola, a velocidade, a qualidade de passe. Muda a forma de jogar, não tem aquele substituto imediato assim, e eu nem digo no nível de futebol, você podia até dizer, pô, o Cauli tá jogando muito, mas assim, até para ser certo, não tem um Cauli... Com nível menor, você tem no elenco. É.
Você não tem. Pensar em colocar o Juba centralizado ali, não é a mesma característica. Não, não é a mesma coisa. Um Citadini também não é a mesma coisa. Não é a mesma característica. É muito mais lento. Não. Pois é, a gente tem 6 times aí, né, para 2 vagas. O Inter já foi, né? O Inter, apesar de ter perdido, o Inter pegou o América Mineiro em casa. Então, apesar da... Eu acho que dava para colocar aqui também, só não dá para uma questão de espaço, mas pela tabela eu poderia entrar aqui. Eu acho que o Inter é mais virtual do que... É. Do que real, assim. É, o time que foi 7-1 recentemente, não, a gente não vai, né, assim, achar que... Assim, hoje o contexto da derrota pro Curitiba, mesmo tudo bem, a gente falou, Curitiba e América Mineiro estão vendendo caro. Você perde um jogador no início, mesmo jogando em casa, eles saem atrás do placar, até conseguem empatar, mas depois que tomam 2-1, aí eles se perdem, tomam o terceiro gol, até consegue diminuir 3-2, mas eu não acho que o Inter mesmo vai brigar. Poderia colocar mais pro... Pode até botar ali no bloco de 6, ali, para não atrapalhar aí a tabela, porque é... pode mostrar o Inter aí mais só para... Mas eu acho que a tabela do Inter... Para quem não viu o jogo do Inter, o Inter teve o zagueiro expulso nos primeiros minutos, né? Jogou praticamente o jogo inteiro com um jogador a menos, né? E o Coudet foi muito mal, né? O time muito espaçado, ele recuou um volante, né? Para ser zagueiro, o time se perdeu ali no jogo e teve essa derrota, mas eu acho que não briga contra o rebaixamento. Talvez a briga da Sul-Americana, sim. Eu acho que aí daria para colocar o Inter. E aí eu acho que está muito claro, né? Cruzeiro e Corinthians. Num degrau mais tranquilo, hoje, Bahia e Santos, e meio degrau, acho que a distância de Bahia e Santos para Goiás e Vasco, acho que não é nenhum degrau, é meio degrau, né? Não chega nem a ser um degrau de distância ali, de alívio. Mas hoje me parece mais essa briga entre os 4-2. O Corinthians, por conseguir sempre pontuar, eu acho que o Corinthians vai acabar se livrando. Ele tem ali alguns jogos, ele tem 4 jogos em casa. Tabela pesada de início do Corinthians, eu acho muito pesado. É, mas pega o Curitiba na última rodada. Não, é. Eu acho que o Corinthians não entra, porque eu acho que Goiás e Vasco talvez não vão ter ritmo, né? A distância é 5 pontos hoje, né? É isso que eu ia perguntar, se vocês acham que essa disputa vai afunilar, porque assim, a gente tá falando aqui até de colocar o Inter, né? Ou seja, é uma disputa que tá grande no momento, né? A gente tá falando ali em bater numa equipe que tá mais acima, que é o Internacional, embora assim, o Inter eu acho um absurdo, o Inter com o elenco que tem tá nessa disputa aqui, pra mim é algo muito absurdo, porque todas as outras equipes aqui são equipes muito limitadas, são equipes que você pega o Santos, perdeu o Soteldo, perdeu o João Paulo, 7-1. O Bahia perdeu o Cauli oscilando. O Corinthians, pelo amor de Deus, não consegue se impor contra ninguém. O Cruzeiro, extremamente limitado. A zaga do Cruzeiro é Luciano Castanho e Neres. O Goiás, não preciso falar. O Vasco perdeu o Verrete e agora todo mundo está tirando os cabelos lá para a próxima rodada. E o Inter tem um elenco farto e está nesse meio, sabe? O problema do Inter não tem muito a ver com Libertadores, não. Houve um momento que a Libertadores, de fato, teve que tirar o foco. Mas teve uma sequência, né? Eu acho que o Pedro deve ter aí. Acho que eles passaram, tipo assim, 13 jogos, velho, sem ganhar. Não, aí é tipo assim, não tem justificativa de Libertadores. Só se tivesse Libertadores toda meio de semana. Aí beleza. Mas o Inter, olha isso, velho. De 20 para 29. R$9. Não, ridículo isso aí. Foi justamente no período do mata-mata, né, da Libertadores. Ah, por aí, mas mesmo assim, teve 9 jogos ali, né? 4, 5 jogos era aceitável, não nessa sequência. Não justifica. Foi tipo o Renato com o Fluminense, né, que estão brincando no brasileiro. Mas eu ia dizer assim, vocês acham que afunila essa briga ou vai ficar meio muita gente até o final? Eu também tenho a impressão de que vai dar uma afunilada, assim, sabe? Mas quando tiver faltando umas 5 rodadas, eu acho. Eu não sei, eu não tenho a segurança de que afunila ou não afunila, não. Quando terminar a data, quando bater a data FIFA ali, eu acho que a gente vai ter o afunilamento. Eu não tô vendo muito poder de reação no Goiás. Essa minha dúvida é muito por conta daquilo que eu comentei, né, as equipes, hoje a gente vê o Cruzeiro numa situação um pouco melhor, mas nada impede do Cruzeiro desandar de novo. Sim. É o próprio Corinthians, embora, né? embora a tabela do Cruzeiro não seja ruim. Né?
A questão é que também, muitas vezes, essas equipes, às vezes, conseguem resultado que muita gente não espera. O Goiás, por exemplo, vai pegar o Bragantino. Meu amigo, se o Goiás ganha do Bragantino, é um desespero para todo mundo. Assim, enlouquece simplesmente a turma de baixo, assim. 1-0, Goiás, sabe-se lá como ganhou do Bragantino. Bragantino, 90 finalizações, 40 na trave, Goiás ganha, pronto. O desespero está instaurado nesse momento. Só que eu acho que quem vai primeiro ditar o ritmo da próxima rodada é o Bahia. O Bahia joga primeiro, terça-feira. O Bahia que não me invente de não vencer esse jogo dentro de casa. Porque não, se ele não ganhar aí... Aí, meu amigo, ele vai dar esperança para Vasco, para Goiás, para Santos. Então, a primeira coisa, o Bahia faz a parte dele. Porque ele fazendo a parte dele, ele já passa Cruzeiro e Corinthians não, né? Em termos dos desempates ali? Não sei. Ele passa o Corinthians e passa o Cruzeiro também. Pronto. Aí já joga dois ali, ó. Quem quiser que vá atrás do Corinthians e do Cruzeiro. Porque... Já entra no Sul-Americana, né? Inclusive. Não, é. Mas é assim, o Bahia precisa logo fazer aquela coisa assim. Beleza. Quarta-feira jogar, aqui... Jogar na responsabilidade dos outros. Quinta eu vou começar a secar. Mas ele precisa do jogo da terça-feira. Precisa demais do jogo da terça-feira confirmar essa vitória contra o Fluminense. Porque, como o Pedro falou, esse é o jogo... Teoricamente, dos restantes, o mais, esse aqui é 3 pontos. Não podemos de maneira nenhuma, porque isso abala até a confiança do momento que o Bahia tinha, 2 jogos jogando mal e não ganhar do Fluminense totalmente alterado, aí mexe muito com o ambiente do Bahia. Então tem que ganhar não, terça-feira. Tem que ser. É. A gente está vendo aqui na tela 49 jogos, juntando os jogos de todo mundo. Eu acho que Bahia e Fluminense é o jogo mais fácil dos 49 que estão na tela. Deixa eu ver se tem um... Goiás e América Mineiro na última rodada. É isso que eu ia falar, tá vendo? Mas o Goiás vai ser 10-10. Mas é porque, assim, esse Fluminense, assim, mandando o time B, sabe? Só quem vai jogar... Assim, é que bem que, assim, a galera que vai de time B também vai também querer jogar muito bem pra chamar atenção, ganhar uma vaga. Né? Essa questão de motivação vai ter. Mas, pô, é um jogo que tem que vencer, sabe? Eu acho que ninguém consegue fazer a lista de jogos que o Bahia vencer sem botar esse jogo de Fluminense, sabe? Eu concordo com você. Se tiver um menino de Xerém surgindo, tipo assim, um craque daqui a 10 anos surgindo, exatamente nesse jogo do Bahia, mas, puta merda. Tipo, deixa pra brilhar em algum momento, não agora, entendeu? Não vai querer aparecer logo pro futebol brasileiro, logo nesse jogo contra o Bahia. Mas assim, o resumo para o Bahia é, vence na terça-feira, que aí na quarta e quinta começa a secar. Porque assim, Flamengo e Santos, a tendência é de que o Flamengo vá vencer. Goiás e Bragantino, vou até ser um pouco benéfico com o Goiás. É de que o Goiás, no máximo, empate esse duelo contra o Bragantino. Cuiabá e Vasco, pode ser que o Vasco consiga vencer, mas também não dá para a gente cravar, não. Por isso que essa rodada é muito... Né? Eu sei, ele ia ter aí de 3 a 4 pontos de distância em relação ao Z4, né? É o momento ideal para de novo ganhar aquele fôlego que ele tinha conquistado naquelas 2 vitórias contra Inter e Fortaleza. E é o que a gente falou no off, né? Que assim, o Bahia contra o Palmeiras, o Rogério Ceni, como ele já fez várias vezes com o Fortaleza, deu uma poupada, quase que descartou o jogo, vamos dizer assim, para focar no jogo em casa, e aí ele aumentou a pressão para vencer, né? Se ele não vence, vai ficar, putz, o cara já meio que abre mão, ninguém abre mão de jogo, né? Mas no sentido de que ele não foi com a força máxima, obviamente, contra o Palmeiras. E aí ele vai, vacila dentro de casa, já completa 3 jogos sem vencer, sabe? Assim, não tem como, não dá para vacilar nesse jogo, tá? Não é dizer assim, eita, se não vencer, tá rebaixado. Não é isso, mas assim, que fica um buraco razoável, o Bahia provavelmente... terminaria ainda fora da zona, provavelmente, que eu não acredito aí que aconteceria a combinação dele já entrar. É possível, mas eu não acho que é provável. Mas mesmo assim, já seria um alerta muito, muito grande. É a próxima rodada. Seria uma situação complicada para a próxima rodada, né? Porque joga fora do Corinthians, o Santos pegando o Cuiabá, o Goiás pegando o Curitiba, Vasco e Botafogo. Eu não sei se vocês concordam, mas eu acho que dos 6 times, o Bahia é o que tem mais jogos pontuáveis. Sim. Eu acho que com a exceção do jogo contra o Grêmio lá, que perdeu o quê? Grêmio G4, ele
pode pontuar em todos os jogos. Em todos, pode. Isso aí eu concordo. Poder, pode. Isso aí eu concordo plenamente. Eu acho agora... que nenhum dos outros adversários tem de 8, 7 jogos ali que dá para pontuar de forma real. Assim. É. Eu acho que todo mundo assinaria a tabela do Bahia. Também, tá? Eu acho a tabela do Cruzeiro boa também, tá? Não acho ruim, não. É, mas tem Atlético Paranaense, Botafogo e Palmeiras, né? A reta final é dura. É duro. Isso é verdade. É, se fosse mais distribuído, melhor distribuído ali, seria melhor. Casa, né? Não, e isso que a gente tinha falado no começo, quando o Pedro falou, né? O Bahia é um dos times, é o que tem mais jogos em casa. O fato, se o Bahia fosse o Cuiabá, vamos pegar o Cuiabá. O Cuiabá que não tem uma torcida de massa, uma pressão e tal. O efeito Arena Fonte Nova, não é que isso determina se uma equipe vai vencer ou não. Mas as duas atuações do Bahia contra a Inter e contra a Fortaleza deu para ver a maneira do time responder dentro de campo. Tem essa questão do Cauli, não sei o quê. Tem algumas situações aí que dá uma certa nebulosidade. Mas mesmo assim, sendo bem frio com o que o Fábio perguntou, a tabela do Bahia é melhor. É, assim, não tem nem o que falar, não. Tem que aproveitar. É, e uma coisa sobre o Goiás, apesar dele perder pouco, ele tem uma vitória nos últimos 11 jogos e a vitória foi contra o São Paulo, que não joga fora de casa. Né, é. lá em Goiânia. E a vitória interior do Goiás foi contra o América Mineiro, né, no final do turno passado. Então, o Goiás também, ele... Tudo bem, que é a mesma situação do Corinthians. Empata muito, se você ganha um jogo ali perdido, ali, ganha 1, 2 jogos, você também consegue mas se afastar. Ele tem uns 4 joguinhos que muita gente assinaria ter. Curitiba, Santos em casa... Cruzeiro em casa e América Mineiro em casa. Todo mundo queria esses 4 jogos aí. É, o problema é que ele empata muito, né? Não duvido ele empatar com o Santos. Empatar não, com é. O Cruzeiro. Não, mas. Aí, Pedro, as tabelas mais difíceis. As tabelas mais difíceis já são Santos e Vasco, né? Sim. Sim. Corinthians, eu acho Corinthians bem, bem ruim. É o início do Corinthians. Corinthians também não é interessante, não. Agora, aí a gente tem que botar... Depois, né? Bahia, Vasco, confrontos diretos. O Inter, que pode estar de férias, mas não sei se o Corinthians estiver ali rondando o rebaixamento, vai ser uma motivação para um time que não tem nada, né? A disputar, então... Vem cá, Cruzeiro, hein? Cruzeiro é o mais complicado aí. Eu acho a tabela do Cruzeiro boa. É, eu não acho... Não acho a tabela ruim, não. Eu ia fazer uma pergunta para Pedro, que é assim, eu vejo a pergunta do copo meio cheio, meio vazio, assim. Eu vejo muita gente falando, e aí muita gente, 80% é torcedor do Vitória, tá? Já aparece na minha timeline. Mas muita gente falando assim, ah, Rogério Ceni, o pessoal tá falando, mas ele só ganhou do Coritiba, ganhou do Goiás, ganhou do Fortaleza Reserva, e ganhou do Inter também, meia bomba, o Inter tava misto e tal. Ou seja, toda vitória a galera arruma um porém ali. E aí eu queria ver com o Pedro assim, se ele sente falta de uma vitória mais sem nenhum porém com o Rogério Ceni, ou tipo, não, se ele continuar fazendo isso aí, vai escapar. Se ele continuar vencendo os jogos que o Fortaleza, que o Bahia entra, vamos dizer assim, com o favorito, tá tranquilo. Porque o Bahia, talvez, a última vitória que ele teve, assim, com mais. Que você não tinha o que falar, era que foi contra o Bragantino, né? Que era uma equipe que vinha muito bem, ganhou com 4-0, disparado, ainda na era Paiva, e o Bragantino estava lá em cima no campeonato, ainda está lá em cima no campeonato. Mas se isso deixa uma pulguinha atrás da orelha ou não, assim, é do campeonato e faz parte. Cara, assim, eu, a gente já está aqui no final do campeonato, né? Reta final. Eu não acho mais que esse time do Bahia ele vai voar. Em momento algum. Ah, ganhou do Bragantino 4-0. Realmente foi um jogo bem atípico do Bahia. Mas o que o Bahia precisa agora é ganhar jogo de 1-0 mesmo, de 6-0. E eu acho que os dois triunfos ali contra Inter e Fortaleza, eles foram jogos assim que... A luta do time, a garra do time, acho que a vontade de ganhar... Elas foram importantes, assim, sabe? Tipo, a gente viu uma motivação a mais e a gente dedicou essa motivação muito ao fator Rogério, né? É claro que
as duas derrotas elas tiram um pouco assim desse sentimento, mas eu acho que dá para achar pontos positivos assim, né? Nas duas vitórias contra a Inter, contra o Fortaleza e próprio jogo contra o Goiás também. Esse foi um jogo bem mais atípico, mas também não faltou luta. Bahia estava perdendo 4-3, conseguiu buscar o resultado. E na era Paiva a gente não via tanto isso. Aquele jogo do Bragantino, ele foi muito pontual, assim, foi extremamente pontual. Então, eu consigo ver assim, muitos pontos positivos na era Rogério. E se o Bahia hoje está com alguma vantagem em relação à zona de rebaixamento, eu acho que se deve muito à troca de treinador. Eu acho que foi uma troca bem, bem importante e que foi muito positiva para o Bahia. Não sei se com Paiva o Bahia teria vencido o Inter e Fortaleza. Ah, mas o Fortaleza estava com o Rogério. Mas foi um time que ainda assim impõe dificuldades. Não é qualquer adversário. Não é o Fluminense C. O Fortaleza mesclado não é o Fluminense C. É um jogo muito mais duro. Aliás, um ótimo jogo contra o Grêmio recentemente e tal. E aí eu fiz a provocação, mas respondendo. Eu concordo com o Pedro, tá? Eu acho que assim, se o Bahia continuar vencendo as partidas em que ele entra com essa necessidade, com o favoritismo, acho que é o suficiente para ele escapar. Então, eu não acho que... Não precisa ganhar um jogo improvável. Se ele continuar fazendo o papel dele, que é o que ele fez nessas últimas partidas, e eu acredito que com o Paiva não aconteceria, porque várias vezes a gente viu o Bahia não fazer o papel dele, até contra o Goiás mesmo, o Bahia não ganhou dentro de casa, acho que foi um empate, né, aquela partida. Então, assim, teve várias partidas que o Bahia tinha uma situação semelhante, você podia dizer, ah, é um jogo que tinha que vencer, e não venceu. Então, se ele continuar fazendo isso, é o suficiente para o Bahia conseguir o objetivo. Pedro. O Rogério Ceni está com quantos jogos no Bahia? Sete jogos. Vamos sete lá. Sete jogos com quatro triunfos. Ó, dois deles são dois jogos que não daria para cobrar do Rogério Ceni, não. Que é Flamengo fora e Palmeiras fora. São dois jogos... Beleza, poderia pontuar, não sei o que e tal. Mas são dois jogos que o cara bota zero ponto. E é bônus. O que vem é bônus. Empate fora de casa. Se tivesse a vitória, maravilha. O único jogo que eu realmente acho que... Oito jogos, tá? Corrigindo. Oito jogos. Né? Então, assim, o jogo... Beleza, você pode falar um pouco, sei lá, da maneira atropelada, como foi o jogo do Goiás e tal, mas é bom lembrar, aquele jogo teve um momento que o Goiás vira a partida. Emocionalmente, uma equipe que toma aquela virada, tendo aquela vantagem, revirar a partida, tem que ser exaltado, entendeu? Mesmo a gente fazendo essa ponderação... do time alternativo do Fortaleza, o Inter ali também. Mas, cara, se a gente olha as demais equipes, o Santos me toma um 7-1, um 7-1 do Internacional. Se o Bahia me toma um 7-1 hoje no campeonato, a turma estava desesperada. Se o Bahia perde de goleada para uma equipe que está disputando diretamente, o do Cruzeiro talvez foi aquele eita, sabe? Por isso que eu falei, não era para ter perdido de tanto para o Cruzeiro. 1-0, 2-1 ali, ou fazendo um jogo mais duro e tal, beleza. O 3-0 foi porque o Bahia não criou tanto, e o Bahia falhou a ponto de tomar os 3 gols. Né? Foram falhas individuais da equipe que acabaram custando. Agora, quando você olha e compara ao que o Vasco, né, tomando a goleada do Santos, o Vasco ganhando o jogo do Goiás e toma um gol no final, as outras equipes... elas estão com pancadas mais recentes, assim, sabe? Ferimentos mais duros nas últimas rodadas. O Bahia, por isso que eu falei, esse jogo do Fluminense, ele não pode se tornar o problema do campeonato nessa reta final. É confirmar. Cara, o Bahia vai ter... É um presente dado para o Bahia nessa rodada. Ele não pode desperdiçar esse presente. Nenhum outro adversário teve esse presente que o Bahia teve. Nem o Botafogo, que é líder... conseguiu ter o presente, que era o Fortaleza reserva, ele conseguiu ter. O Bahia tem esse presente na mão deles. Então, assim, mesmo o pessoal dizendo assim, mas se ganhava, ganhar do Fluminense. Não, cara, quem tá lutando para permanecer, pouco importa, velho. A vitória pode ser de 0.5, mas o importante é estar vencendo. Nesse momento, não tem mais essa de performance, como disse Pedro, não. Até porque o time, nem Rogério Ceni montou essa equipe, ele pegou já o time já com janela fechada e tudo.
sem Cauli, por exemplo. Ou seja, o cara vai ter que se desdobrar com o que tem mesmo. Não é mais performance, não. Agora é resultado. É, eu vejo Santos, Goiás e Vasco, até pelo desempenho recente, em situações mais preocupantes que o Bahia. É. Sem dúvida. Com certeza. Então... Até o Corinthians. O Corinthians não conseguiu fazer resultados tão significativos que o Bahia fez, essas três vitórias seguidas. O Corinthians não consegue fazer isso aí. Não consigo ver hoje. É, conseguiu um resultado, digamos, improvável, que era vencer o Cuiabá fora, mas também foi só isso, né? Não conseguiu vencer o Santos, né? Que era um jogo ali para o Corinthians escapar virtualmente, não matematicamente. É, por exemplo, ele fez um bom primeiro tempo contra o Fluminense, mas no segundo tempo quase tomou virada, pô. Quase tomou virada. E a arbitragem, né, também colaborando. É aquilo que você falou outro dia, né, Minhoca? Os empates do Corinthians foram quase derrotas, né? Sim. É, o empate contra o América Mineiro, o empate contra o Fluminense, o empate contra o Grêmio, aquele 4-4 ali. Foi bem enganoso, poderia ter saído um pênalti. A gente não sabe o que aconteceria, né? O Cássio é um bom pegador de pênalti. Mas, curiosamente, hoje não pegou o do Mendoza. É, então, eu não consigo ver, assim, tirar o mérito do Bahia para essa bolha específica do Arthur, né? Que ele estava citando, assim. Nesse momento, é resultado. E eu acho que tem gente que está, assim, levando pancada maior. O Bahia tomou algumas pancadas. Perder para o Santos, da maneira que foi. Um gol ali no final. Sem ter aberto o placar, jogando dentro de casa. Foi muito danoso aquele resultado para o Bahia. É, perder para o Cruzeiro agora. Mas como disse Pedro também, acho que ele até falou isso. O empate não era mau resultado, né? Acho que ter essa gula de vencer os confrontos diretos depende do contexto do resultado. E o Bahia já estava à frente do Cruzeiro. O empate não era mau resultado. Mesmo o Cruzeiro um péssimo mandante. Mas aí é que está. Ainda não teve dano suficiente. E espero que o Bahia não cometa danos graves nessa rodada. A gente só tem que entrar em um consenso se o time do Fluminense é B ou C, porque o Arthur falou que era o time B e o Pedro falou que era o time B. A piada é melhor com C, a piada é melhor com C. Eu falei o B para evitar que o pessoal colocasse a piada aí, né? Mas é não, mas falando sério, o Fluminense não trabalha com o Fluminense. Mas é uma dúvida sincera agora. Vão ser os reservas imediatos que vão para o jogo? Deixa eu passar aqui, só para a turma passar, né? Gabriel Amaral, nosso... correspondente. Porque se foram os reservas imediatos, é o time B. Né? Mas se for o reserva do reserva, é o time C mesmo. Ele me falou que provavelmente os jogadores, a viagem está marcada para amanhã, mas ainda não saiu nada da programação, né, para esse jogo da terça-feira. Mas quem não deve viajar? Fábio, Samuel Xavier, Guga, os dois laterais direitos. Nino, Felipe Melo, Nino ainda está até machucado, né? Marlon, Marcelo, lateral esquerdo. Diogo Barbosa, também lateral esquerdo, André Martinelli, que é o meia, Alexander, também meia, Ganso Lima, que é um reserva que sempre é utilizado, John Kennedy, Keno, Arias e Cano, assim, meu amigo. Deve ser metade reserva imediato e metade reserva do reserva. Então, mais ou menos isso. Bahia. Então não vão 11 titulares, como considerar que os titulares não vão, mais 6 reservas. Não sei se tem algum desfalque aí também que não vai, que já não iria de toda forma. Não sei se o John Kennedy, por exemplo, que é um cara que fazia tempo no jogo, não sei se ele viajaria e jogaria. Pode ser até mais gente fora esses aí, né? Mas assim, eu não faço ideia de quem vai jogar na zaga, por exemplo. Vai ser quem? David Braz e... Não sei quem, mas o Fluminense... Um garoto da base, né? Algum garoto de Xerém. É, exatamente. E não seja um Thiago Silva 2 aí surgindo. Aí vai, aparece um zagueiro... Do nada jogando, menino de 17 anos jogando bola. Então realmente é um time B com C aí do Fluminense. E sem treinador, viu? A gente tinha falado antes do Diniz também, que não, nem vai estar também na beira do gramado. Com auxiliar. Bahia, não vai. Vai... Não, Bahia, pelo amor de Deus, Bahia. Tá tão fácil que você fica com medo, né, Pedro? Tá tão fácil que você fica até com medo. Tem umas falando coisas... tanto aqui que tá complicando. É melhor deixar quieto aí. Tá falando demais. Fluminense tem seu valor, tem sua camisa aí. Campeão brasileiro, final de Libertadores. Então um jogo aí pro. E, assim, não inventem de apostar nesse jogo, tá? É o nosso próximo. Aliás. O Bahia, curiosamente, é a equipe que enfrentou as duas equipes que foram para as finais internacionais, né?
O último jogo do Fortaleza foi contra o Bahia, seria contra o Botafogo, acabou sendo. Então, e se ganhar do Fluminense e o Fluminense perder o título, ou seja, o grande responsável é o Bahia. Bom, então essa deixa para a gente... Alguém quer completar alguma coisa sobre essa briga contra o rebaixamento? Enfim, estamos contemplados aí. Tá bom. Então vamos apostar no Bahia agora, né? Vamos abrir a Bet Nacional aqui. Vamos ver como é que tá a odd aí. Só olhar, certo? Pô, as apostas que a gente fez na segunda passada bateram as duas, não foi? Batemos, foi. Bateram as duas. Tá 6-0-5, olha se der Fluminense. Quer dizer que o time B aqui deu resultado, né? Tá até bom, viu? 1,54, achei que tivesse até mais baixo. Tá até bom. Bom, pô, ainda é uma partida de futebol também, né? Calma. Menos de 1,5 é não, Manchester, mas é porque jogando. Quando vai na Champions League ali é tudo 1,30, 1,20. É, o Bahia foi comprado pelo Grupo City, mas ainda não chegou no City, principal, não. Calma. É a Champions League, a galera às vezes desmoraliza demais o time lá da Champions League. Mas, por exemplo, um bom ponto. O Internacional é mais favorito contra o América para a Bet Nacional do que o Bahia contra o Fluminense. O Flamengo é mais favorito contra o Santos. É. Será que a turma não está sabendo ainda, hein? Isso aí vai baixar. Amanhã isso vai diminuir, certamente. Amanhã não vai, claramente mas... então, pô. Vai, mas a gente não vai aproveitar essa oportunidade, não. vamos pular só para Pedro. Em respeito a Pedro, obviamente, não vamos fazer isso, né? Então vamos deixar de lucrar aí com o Bahia para a Zica não atingir o Bahia. Deixa eu aproveitar esse momento. Fábio Hermano falou o seguinte: Fortaleza será campeão da Sul-Americana. Suas palavras. Então, você falar essa, vamos deixar de lucrar com o Bahia, você já está querendo de novo jogar a Zica no Bahia, em outro nordestino aí. Não, então vou ficar calado aqui, então. Qual o jogo aí? Flamengo e Santos, né? Dá pra lucrar nisso. Já vamos apostar bem antecipadamente? Amanhã não vai ter nenhum joguinho, não? Assim? Mas tem Chapecoense e Tombense, não é isso? Série B? Vê aí. Aí, ó. Mas é desesperador amanhã, né? Meu amigo. Tiro no escuro aí, né? Esse Lazio e Fiorentina aí tá legal, viu? Mas é difícil de saber quem vai ganhar. Eu não tenho a menor ideia. É bem equilibrado aí. Arábia Saudita aí, ó. Não tenho a menor ideia. Não acompanho, não. Aí pra frente, meu amigo. É melhor o cara nem tentar, porque é Armênia, Azerbaijão, Bósnia. Tu é doido. Teria que ter um estudo prévio, né, pra gente... Então, quer ir nos jogos de quarta? Se quiser, bora. Da Série A. Vamos colocar só um, só pra gente... Tá. Continuar a boa fase. Aliás, nossa aposta lá no Vitória ser campeão. Vitória, não era melhor deixar pra... Porque amanhã tem programa, não é isso? Amanhã tem programa. Eu acho que o pessoal vai fazer na terça, viu? Eu acho que vai ficar pra terça esse raio-x da Série B. Porque eu acho que eles vão chegar de viagem amanhã, vão chegar cansado e tal. A turma tá na operação de volta aí. Então o quarto tá liberado, então. Então vamos passar no Fluminense, então. Não, aí é sacanagem. Cara. Bora nesse Chapitombense. Bora dar uma arriscada no Chapitombense. Vamos de pouco. A gente aposta uns 30 aí. Quanto é que tá pagando em quantidade de gols? Menos de 3? Vai sair muitos gols nesse jogo? Eu acho que vai sair menos de 2,5. Deixa eu ver aqui. Tá bom. Deixa eu dar uma olhada aqui. 1,57. Chapitombense. Tem cara de empate esse jogo, né? Tem uma baita cara de empate, mas... Aconteceu, não foi? Ponte e não sei o quê. Foi o que a gente acertou, não foi? Da rodada passada? A gente botou, acho que, empate do jogo da Ponte. Se eu não me engano. No programa que eu tava, a gente apostou um da Champions e apostou que o Racing ganhava do Boca. Isso. E a gente apostou vitórias do Napoli contra o União Berlim, que foi no finalzinho, inclusive, eu tava até... Foi. E o Real também, né, ganhando do... E o Real também não foi fácil, né? Foi 2-1 ali, mas lucramos e o Racing venceu o Boca.
Os últimos 5 jogos da Tombense saíram menos de 3 gols. 0x0, 1x0, 1x1, 0x0 e o último foi 2x1 para a Tombense. Então vamos... Quanto? 30? Trintinha tá bom. Só para animar aí o negócio. É, só para incentivar a galera aí, acessar a Bet Nacional, botar o código, né? O podcast 45, não esqueçam do código, senão você não fez nada, você não colocar o código. Exatamente. Bom, é isso. Amanhã tem poucos jogos, né? Jogos que dá para palpitar, então vamos só nesse, né? Flamengo e Santos deixa para a galera na terça, né? Isso. Na terça também, Flamengo e Santos? Não, para a galera na terça apostar com os jogos da quarta. Ah, tá bom. É, quarta tem Série B, eu acho que tem o Atlético Goianiense jogando, tem os joguinhos da Série A aí. É, tem o Palmeiras e Botafogo, mais né? Mais próximo que o melhor. É. Melhor que possível. Isso. Ó, e olha como tá as odds aí, ó. Tá 2.74 pro Botafogo, 3.12 pro empate, 2.60 pro Palmeiras. A Bet Nacional tá botando o Palmeiras como favorito para esse jogo. Mas ali, viu? Não é favorito. Não, é assim. No limite, mas assim, tá dando mais chance pro Palmeiras que pro Botafogo. É o momento, né? Talvez seja o momento. É. Vai ser bom o jogo. Bom, é isso, galera. Vocês têm mais alguma coisa a acrescentar? Algum tópico aí que a gente pode fazer mais uma hora de live aí? Pelo amor de Deus, não. Bom, só amanhã a inscrição de candidaturas para o próximo presidente do Santa Cruz. Né? Se a gente for discutir sobre isso, é mais 3 horas de live. Melhor parar por aí mesmo. Arthur, aí eu também. A associação já entrando no clima de eleições presidenciais. Olha aí. Em atua, a TAP de Mancuso, vai. Aquilo parece muito estranho, né? Não, pelo amor de Deus, pode aí. É surreal. O Santa Cruz é... Enfim. É... Parece uma série, assim, sabe? O cara pensa que é mentira o que acontece ali, que não tem condições. É um The Office do futebol, o Santa Cruz parou de jogar faz mais de 3 meses e a galera não se aproveitou para antecipar a eleição, não fez nada. Aí chega agora, vai ter eleição basicamente na mesma época que todos os outros clubes, assim, para jogar em janeiro o campeonato valendo vaga para ter qualquer chance de jogar competição nacional em 2025. É essa beleza aí. Pois é, cara. Certamente o Santa Cruz é o time do Nordeste que mais sofre, né? Na segunda posição, eu estou em dúvida entre o Botafogo e o América de Natal. Eu acho que a briga é boa. Quem são as torcidas que mais... Eu sigo aquele um torcedor pelo mundo, não sei se você conhece, que torce para o Botafogo. Sim. Aí ele vive colocando lá, putz, eu sou o torcedor que mais sofre, não sei o quê. Nenhum torcedor sofre mais que o do Botafogo. Aí eu mando lá, meu amigo, eu sou Santa Cruz, porra. Tá querendo falar o quê, pelo amor de Deus? O torcedor acha que é o que mais sofre. Não tem nem o que fazer, né? Cada um vai ter seu argumento. O Santa Cruz, ele tem certeza, ele não acha, não. É. Aliás, aproveitar aqui que foi até uma coisa que tem a ver com futebol, mas é mais na base do entretenimento, né? O pessoal lá do Falha de Cobertura. Não sei se tu viu, Arthur. Eles... Não, eu evitei. Cara, eu evitei, mas já qualquer dia eu vejo aí. Cara, muito bom. Eles falam assim, que o Santa Cruz mostrando a capacidade de realmente fazer um mau trabalho. O clube agora que quer rebaixamento tem que contratar jogadores desse perfil. Que esse é, não, o Santa Cruz agora... é um case para se acompanhar e se repetir. Muito bom. E a melhor piada, eu vi esse episódio, né? Ó, já que não tem como cair mais de divisão, agora o rebaixamento vai ser de esporte, o time vai ter que mudar de modalidade. Tipo, aí ele cita beach tênis, cara, eu lembrei logo de Fred, assim, só. Santa Cruz disputar beach tênis e tal, que aí já consegue rebaixamentos novos, né? Outras formas de rebaixamento. Muito bom. Ah, mas enfim, né? Sucesso ao Santinho, né? O Santinho tem que criar a Série E, cara. Eu sou a favor da Série E. Não vamos voltar nessa discussão, não, pelo amor de Deus. Esqueça isso. Não é nem por causa só do Santa Cruz, tem muito time que não joga. Eu acho que tem que. Não, veja,
Eu acho que a Série E seria bom pro futebol brasileiro, ter mais times jogando um campeonato brasileiro e tal. Mas pro Santa Cruz seria horrível. O Santa Cruz seria um dos grandes prejudicados pela criação da Série E. Não, tem uma Então. ideia. Eu até tuitei quando o Campinense ficou sem calendário. Ó, como faz a Série E? É fácil. Não dá mais vaga na Série D via estadual. Dá só a Copa do Brasil. Você faz. Você faz a Série D. Quem não passar de fase, cai. Cai para a Série E, que é a série estadual. É igual E aí, quando criaram a Série D, né? cada estado tem a série estadualizada, com 8 times. Né? E aí, o que você faz? O campeão desse grupo sobe direto, né? São 27 vagas, e o restante vai para o mata-mata ali. Você pega o segundo e terceiro de cada estado. Aí faz o mata-mata ali para as outras 5 vagas. E aí todo mundo joga. A gente não vai entrar, ó, a gente não vai entrar Ia muito nesse subir assunto. quanta gente? Ia subir quanta gente para essa série D aí? 27 Um por Não. estado. É, um por Não, não estado. dá, não dá, não dá, gente, não dá. É, só para Tô resumir. É nunca porque é o vacilo. seguinte, ó, a gente não vai entrar muito no debate, mas é porque assim, não dá para o campeonato do Amapá ser comparado, por exemplo, na ideia do Fabinho, fazer o campeonato do Amapá para garantir o campeão e o campeonato paulista, entendeu? Assim, é discrepante, pô. Assim, tem tipo. Não, mas hoje Cinco... é assim, Minhoca. Não, eu sei, O mas. Amapá tem vaga, assim. Eu sei, mas não tem tanta Tem vaga uma, como em São pô. Paulo, né? Tem Assim. uma. Eu acho que tem uma vaga. São Paulo tem três, ou quatro. Não, Sei e lá. aí eu pego pelo campeonato. O campeonato mapaense às vezes tem seis equipes, pô. Seis equipes para Sim. disputar. É, É. mas aí a vaga estaria indo para o melhor time do Amapá e os times de São Paulo que estariam disputando essas posições aí são os times lá da rabeira, segunda divisão, Não, eu se ficar sei. falando de Eu, cada para mim, um a dos última, três. divisão de cada país deveria ser, velho. Tu tem condição de se manter jogando 5 meses, 6 meses que seja, no ano? Porque eu acho que tem muita equipe, tem muito clube no Brasil, mas tem muito clube no Brasil que não tem condição de bancar uma folha salarial além do que 4 meses. Eu acho que o grande problema do Brasil são clubes com questões financeiras para bancar times. Assim, eu acho que o problema não é falta de calendário, não. Bota calendário. Não, tem várias equipes que acontece de ter Série D e tipo, ó. Tô abrindo mão da vaga porque eu não tenho condição de pagar para ter um time. Então, Não, é igual na Inglaterra, problema assim, né? mais embaixo. Quem quiser jogar vai ter uma divisãozinha É, para jogar. No exatamente. ideal era para ser isso. Era para ser assim. Agora, que seria horrível para o Santa Cruz atual, seria horrível, né? Não, seria. A Ia gente ser está muito só legal. aumentando a pirâmide para ele conseguir voltar para um mínimo de decência, né? É. Mas eu acho que é assim. A última divisão é quem é que tem condição, tem dinheiro, quer disputar, tá aqui o calendário. Topa, beleza, entra aí na disputa. Hoje a gente tem time que tem condição, mas não tem a vaga, né? Então. É, isso que eu falei. Em São Paulo, tem muito time que quer ter calendário, São mas Paulo, se botar isso, ia botar uns 10, pelo menos, assim. agora bota lá no, em Roraima, vê se tem time. É difícil encontrar. É. Inclusive, tem que fazer um Mas levantamento, porque beleza. daqui a pouco a Série B e a Série C só vai ter time paulista, né? Porque todo ano sobe um paulista da D para C e eles nunca caem. Então vai chegar um É, momento que tipo, vai ter. mas isso é mais ultimamente, viu? Até um Não, tempo atrás não sim. tinha Mirassol, não Não tinha é. Novo Horizontino. É, Mas e a vários tendência. caíram, né? Caiu a Portuguesa, caiu o Guarantí Guintar, caiu São Caetano. Aí agora tá voltando, né? Aquele São São Bento. Bento. Aí agora tá voltando aí com Novo Horizontino, Os novos. Ferroviária, São Bernardo, Ituano, que tá bem na Série B também, Mirassol. E tem mais caras aí, né? Ano que vem vai ter o Água Santa jogando na Série D, por exemplo, que foi vice do Paulista esse ano. Enfim, tem a Inter de Limeira, que vem fazendo umas campanhas razoáveis aí também, enfim. Embora. Bom, é, isso é. Beleza. Quando não tiver calendário, quando for as férias, a gente faz um debate aqui sobre a Série E. Gente, faz 3 meses que chegou esse momento. Não, quando não tiver mais live de Brasileirão Série A, Série B acabar, vamos estar sem tema, a gente faz um debate sobre a Boa. Série E aqui. É, Não, já vontade de teve falar. debate demais. Esse assunto aí, meu amigo, já Calma, foi não é para o difícil Santa convencer. Cruz, Fred, até hoje, não, é para o até Brasil, hoje ó. Fred acha. Não, mas até hoje Fred acha que o melhor para o Santos é a Série E. Olha como É, ele pensa. não. Não, eu concordo. Pela ótica do Santa Cruz, eu concordo plenamente. Eu estou falando mais no contexto geral mesmo do Brasil. Sim, sim. Mas se você pensar, a Série E seria a mesma coisa do estadual, assim. Ele não vai tentar a vaga no estadual esse ano, só que ele tentaria na Série E. Então seria. Daria na mesma, na Não, é prática. porque essa sua Série E aí não é a Série E que estava sendo definida. Essa sua Série E aí sobe 30 times para a Série D. Então, É.
É, ele era igual ao estadual, basicamente. Eu quero saber então, como é que diferente. O rebaixamento da Série D, como é que vai ser, ó. Perdeu o jogo, caiu. Cai 30, viu? Não, quem perdeu o jogo, cai. Z30, é o Z30. Minhoca, uma vez, eu vou até tentar recuperar esse arquivo aqui depois. Uma vez eu fiz um arquivo de Excel que era o meu LFoot, assim, próprio, né? E simulava, assim, tipo, o futebol brasileiro todo dividido em séries de 20 times, assim, tipo, até a série Z15, sei lá quanto é que dava. Série A, né? Já era série AB, tipo, ia descendo, assim. Vou até olhar onde é que tava o Santinha depois nessa liga. Mas já tem tempo, nem se eu tenho esse arquivo ainda. Eu faço isso, né? Você fez isso quando? Tem mais de, sei lá, 7 anos. Então tá bom, então tá maravilhoso. 7 anos é bom, 7 anos é bom. 2016, época boa. É isso aí. O problema tem que ser um tempinho. Tem que ser um tempinho ali entre 2012, 2013, 2016, é um intervalo bom pra você ter feito. Se for fazer hoje, o Santa Cruz vai, tipo, ficar naquele grupo da Copa São Paulo de Futebol Júnior. Não tem para que atualizar. Ele pega essa de 2016 e registra. Não tem para que atualizar, não. Tá bom isso daí já. Ei, vamos embora, galera. Vamos embora. Depois a gente continua esse debate sobre Série E. Arthur, com o Arthur que... enfim, pessoa interessada, né, nesse debate. Não. Esqueça isso. Ei, valeu para quem acompanhou, deixa o like aí, quem ainda não deixou, se inscreve no canal, compartilha com a galera, né, nos grupos aí, você torcedor do Fortaleza, do Bahia, dos outros times, para a galera que ainda não conhece a gente, enfim, divulga aí, divulga a palavra de quem dá moral e dá, enfim, atenção que o futebol nordestino merece. É isso, tamo junto e até a próxima, de olho nas redes sociais, vocês vão ficar ligados aí na programação da semana. Tchau!